Oui. Você beber água, d'accord. Então, boa tarde a todas e todos. É uma alegria grande estar aqui com vocês. Gostaria de cumprimentar as pessoas que estão participando hoje dessa aula aberta, que é uma aula aberta dentro do mestrado em Direito Constitucional da Universidade Federal Fluminense, que eu tenho a honra, principalmente nesses momentos, de coordenar atualmente. Gostaria de agradecer a presença dos professores que estão aqui conosco. Então, nós temos a professora Mariem de Ferri. Sim. On parle de Ferri? Oui. D'accord. Mariem de Ferri, que é a professora na França, certo? Ela é professora na C'est Alsace, d'accord? C'est Paris Alsace? Oui, Paris, Paris 2, Assas. Paris 2, d'accord. Então, que é professora na Universidade de Paris 2, Panthéon Assas. A presença do professor Siddhartha Legale, que é professor do nosso programa e também professor da Faculdade Nacional de Direito, aonde eu tive a minha graduação. E também gostaria, como essa é uma aula aberta, nós temos também pessoas que vieram assistir. Eu sou professor, eu não tenho nem idade para isso. Não, eu digo professor, não. Que você brincou que fez sua graduação lá? Ah, não, mas só se você fosse o Benjamin Button, né? Eu queria muito ter tido aula com você. Impossível. Não, eu queria, porque assim, eu conheço o teu trabalho e eu sei que as suas aulas são maravilhosas. E eu não tive essa sorte. Quando eu fiz a faculdade, Você é as muito minhas aulas não educado, eram muito gentil, aquela generoso. Brastemp, né? E eu queria também agradecer a presença da Maria Rita, que é aluna do programa da UERJ, de doutorado em Direito da Cidade. A Luísa, que vai participar bastante da aula de hoje, toda hora vai falar aqui com a gente. Nossa aluna externa obrigatória. Ai, pai. Então, primeiramente, muito obrigado a vocês. Então, hoje, o planejamento dessa aula, ele passa por algumas etapas. Nós vamos ouvir, primeiramente, o professor Siddhartha Legale, para fazer uma breve apresentação sobre a sua pesquisa envolvendo o estado de inconvencionalidade, estado de coisas inconvencionais. Eu vou seguir com uma breve exposição que vai dizer respeito ao estado de coisas inconstitucionais, ou estado inconstitucional de coisas em matéria ambiental. Uma breve reflexão a partir das leituras que eu indiquei previamente a vocês. Depois nós vamos ter a palestra da professora de Ferri, que vai falar em espanhol, e se houver alguma dúvida eu tento ajudar, alguma palavra que eventualmente, mas eu já sei que ela teve uma ajuda de uma querida colega, que é a professora Rosângela Luft, que já soube que ajudou, e a gente tem a apresentação dela está traduzida. E após nós vamos ter um momento do nosso debate, já que uma aula de mestrado precisa ter esse debate, esse protagonismo dos alunos. E nesse momento dos debates, vocês, e falo vocês, sobretudo, especialmente aqueles que são alunos da turma da disciplina, né? Inscritos, ouvintes, vocês vão poder participar. Dessa vez eu vou pedir que todos nós façamos intervenções bem curtinhas nesse momento dos debates, porque hoje somos mais, e para que o debate consiga fazer, cada pessoa possa falar, de repente, duas vezes, e depois vamos encaminhar para o final. Então, a expectativa é que isso tudo dure entre 1 hora e meia, 2 horas,
talvez ultrapasse um pouco, né? Mas dentro daquilo que nós temos como a margem dentro do nosso planejamento. Então, agora, seguindo esse cronograma que nós estabelecemos previamente, eu vou passar a palavra para o professor Siddhartha Legale. Meu querido, seja muito bem-vindo. Adorei ler o seu texto, aprendi bastante. Os alunos também, todos gostaram, comentaram. E a palavra é sua. Pedro, eu tenho 20 minutinhos, é isso? Isso. Tá. Primeiro, queria te agradecer o convite, Pedro, que desde o primeiro dia aqui no mestrado da UF me acolheu super bem. Fiquei muito feliz que ele se tornou nosso coordenador. Enfim, acho que está com todos os indexadores da CAPES cumpridos, né? Enfim, com internacionalização e que tem um exemplo de vida assim que eu fico impressionado, porque da volta por cima que você deu, meu amigo, não foi fácil, né? Do acidente até virar coordenador, poxa, que exemplo de resiliência, assim. Então, acho que a gente que está vivendo nesse período Bolsonaro, não sei como a Mary Ann está com Macron na França, mas vejo as greves também, mas a gente está vivendo em absoluta inconstitucionalidade, né? Na vida. Acho que está muito difícil, assim, em vários aspectos. Acho que viver no Brasil é inconstitucional em muita coisa, assim. Então, esse texto, embora a gente esteja refletindo especificamente sobre a questão penitenciária, que tem se agravado a cada dia mais e mais, acho que esse texto ele serve para a gente pensar muitas áreas também, na área ambiental, na área de segurança pública, e eu acho que não só quem tem interesse em direito internacional e dos direitos humanos, mas também quem trabalha com direito penal, João Pedro, enfim, quem trabalha com temas de gênero, como a Aline, e com outras questões, podem se valer desse instituto, que eu acho muito interessante para a gente repensar como é que o Estado está se comportando. Para além da brincadeira de que viver no Brasil é inconstitucional, isso é uma realidade, tem muitas violações ao Estado de Direito. Então, como é que a gente pode lançar a mão da Comissão Interamericana e da Corte Interamericana para que elas sejam parceiras e parceiros na construção desse Estado de Direito que não elimine pessoas nos presídios, que não prenda seletivamente, que não destrua o meio ambiente. Então, acho que esse instituto é muito interessante. E aí eu começo, assim, para fins muito didáticos, repetindo os elementos que estão no texto para o estado de coisas inconstitucional e justificando por que a gente propôs, de forma autoral, esse outro conceito do estado de coisas inconvencional. Então, quem lê o texto, os textos, né, vê ali exatamente essa ideia de que você tem uma violação massiva de direitos fundamentais, tem uma omissão persistente do Estado, como segundo critério, e um litígio estrutural, que nada mais é do que uma falta de coordenação entre os poderes que acaba gerando omissões que violam a Constituição. Esse instituto faz com que a gente reflita a inconstitucionalidade não só em termos normativos, de existência ou inexistência de leis, mas também em termos fáticos. Ou seja, é preciso um dever de efetivar direitos. A proteção insuficiente de direitos também pode ser objeto de proteção no âmbito judicial. Essa expressão foi cunhada e criada na jurisprudência da Corte Constitucional Colombiana, então, originalmente em espanhol ali. A gente vê algumas traduções até no texto ali, Unconstitutional State of Things. Eu traduzi também Unconstitutional State of Affairs, mas na real, eu acho essas duas expressões estão meio erradas assim, na maneira de traduzir. E aí eu faço até uma autocrítica e corrijo esse ponto também, que eu vi um autor colombiano traduzindo como Unconstitutional Status Quo. Eu achei que ficou melhor. Quer dizer, essa ideia, quer dizer, do status quo, da realidade ser inconstitucional, que é o ponto de partida fundamental.
eu comecei a estudar esse tema das omissões comparando o Brasil à Colômbia quando eu fui da primeira turma, Pedro, do PPGDC. É, a gente sediou aqui em 2011 um Compad, justamente sobre o constitucionalismo latino-americano. Então, voltar aqui 10 anos depois, né, para falar um pouco desse texto, que a pesquisa começa aqui, é uma viagem redonda. O Eric Baracho, que foi mestrando da segunda turma, ele pesquisava missões inconstitucionais, e eu, na época, tinha ido para a Colômbia, passei 3 semanas, e a gente sentou e comparou a ação de tutela colombiana. Então, por exemplo, esse instituto a gente não encontrou na época. Eu fui encontrar ele 1, 2 anos depois. Mas a gente já estava comparando a ação de tutela colombiana com mandado de segurança e o mandado de junção brasileiros. Tinha alguns autores colombianos falando: olha que legal, no Brasil tem uma ação para omissão e outra para mandado de segurança. Eu acho que a gente tinha que reformar a ação de tutela. E aí eu me lembro que eu falei com ele: não faz isso, meu filho. Você não sabe o problema que você está se metendo. Aqui a gente ficou 20 anos brigando para que o mandado de junção tivesse efetividade, mais 20 anos para que pudesse regulamentar a ação declaratória de inconstitucionalidade por omissão. Então, acho que a ação de tutela colombiana é um patrimônio jurídico também em termos de defesa de violações à Constituição, sejam ações, sejam omissões. Essa tutela 25 é muito badalada. E é de lá que nasce esse instituto do estado de coisas inconstitucional. A jurisprudência da Corte Constitucional colombiana, assim como a nossa, ela sai de uma fase de mais autocontenção para uma fase de ativismo. Essa fase de autocontenção lá, eles chamam de inibicionismo judicial, e eles passaram para um momento de maior ativismo, promovendo a verdadeira revolução de direitos. Então, se a gente pega as sentenças das cortes colombianas, é uma coisa belíssima, assim, densa, com justificativa acadêmica, vale muito a pena a leitura. A gente citou vários exemplos da Corte Constitucional sobre essa questão do estado de coisa inconstitucional colombiano. Um dos casos que saiu depois, reconhecendo o estado de coisa inconstitucional no presídio colombiano, atribuiu o dever do Estado de garantir pelo menos 25 litros de água por dia a cada preso. Então, o acesso à água aí também, você vê como é prejudicado, algo, coisa mais básica. Então, assim, precisou dizer como regra, de forma específica, essa questão. Então, esse instituto ele foi importado, digamos assim, da Colômbia. Ele foi transplantado. Aqui, o nosso programa é um programa em direito constitucional, internacional e comparado, certo? Então, um tema que eu chamo a atenção aqui também é: será que essa importação é uma ideia fora do lugar? Por exemplo, o professor José Ribas Vieira, ele pega o insight do Torcicolor Cultural, do Fernando Schwartz, né? Dessa ideia de ideias fora do lugar, e questiona se o estado de coisas inconstitucional não seria uma ideia fora do lugar. Está sendo importada para cá. É um instituto que, na visão do próprio Garavito, que é um dos autores de direito constitucional muito emblemáticos lá, ele não teria sido um instituto eficaz nessa leitura dele. Agora, é claro que o instituto, originalmente, ele foi aplicado para deslocamento forçado de pessoas, que é um problema crônico de décadas. O Estado armou grupos paramilitares, vou chamar de milícias, qualquer semelhança não é mera coincidência, não parece, e para combater grupos guerrilheiros. E esse conflito, e essa guerra civil, que o Hobsbawm chama de lá violência na Colômbia, que os constitucionalistas lá chamam de constitucionalismo perverso, é um problema estrutural e de décadas. Então, não é uma sentença da corte sozinha que vai resolver isso. Então, acho que eu não concordo com essa análise, mas eu entendo a crítica e acho interessante para a gente pensar os limites e possibilidades também da atuação judicial na solução de problemas que são estruturais. Eu acho que, se não vai resolver tudo, contribui, pelo menos, para que os poderes se movam para procurar soluções e para ficar um pouco menos ruim do que está. E isso eu acho que é fundamental. Então, esse é o primeiro ponto. Não concordo com essa crítica de que seja uma ideia fora do lugar.
Esse instituto é importado especificamente pela DPF 347 do Supremo Tribunal Federal, como vocês viram ali, e o STF reconhece o estado de coisas inconstitucional nessa ação. E essa ação é muito importante. E ela pede, entre outras questões, que se proíba o presidente de contingenciar, de não liberar recursos do orçamento, uma vez que ele empenhou aquele orçamento. Então, esse é um primeiro pedido. E um segundo pedido é justamente a audiência de custódia, a apresentação imediata da pessoa que foi presa ao juiz. Esses dois parâmetros seguem a jurisprudência interamericana de respeito a direitos fundamentais. Então, esse é um ponto assim, do estado da arte do texto em si. E eu queria complementar algumas coisas que saíram depois desse texto, que eu acho interessante, debates. Quer dizer, será que uma arguição de descumprimento de preceito fundamental, que é uma ação do controle abstrato, é o local cabível para controlar violações de fato num Supremo Tribunal Federal e num STJ, por exemplo, que também é uma corte análoga, que veda reexame de prova, porque você está no âmbito do controle abstrato, o que você mais tem é uma jurisprudência defensiva para vedar o reexame de fato. Eu vejo muito essa crítica nos professores de direito constitucional. Então, esse é algo que está um pouco fora do texto, e eu queria trazer esse tema para debate, acho que no programa de direito constitucional é muito interessante. E eu acho que sim, porque o papel dessa corte constitucional hoje é criar parâmetros, criar precedentes, e que vão inspirar nos tribunais do país como um todo. Então, ele vai gerar uma meta-decisão, e esse padrão é fundamental para a desconstrução desse estado de coisas inconstitucional também. Então, quando ele proíbe o contingenciamento, quando ele institui o dever de uma audiência de custódia, inclusive em paralelo com o CNJ, o próprio CNJ muda a maneira de se organizar. Para vocês terem ideia, no caso Urso Branco, o Brasil não tinha lista de quem estava preso lá. Não sabia o nome quando a corte pediu. O CNJ tem uma iniciativa mais recente de criar um cadastro de todo mundo ali dentro. Então, por exemplo, uma colega de graduação, a Daniele, que é advogada da União hoje, ela fez uma monografia sobre o estado de coisas inconstitucional e o papel do CNJ. Eu acho que esses mutirões carcerários, a cobrança da pauta da audiência de custódia que sai daí, o cadastro de quem está preso, foi um avanço muito, muito importante. Então, esse é um debate que a gente tem que fazer. Eu acho que a DPF pode sim, mas não é o único mecanismo. E em outros textos, que a gente até trabalhou, porque essa foi uma pesquisa da época que eu estava lá em Governador Valadares, vocês viram ali que eu escrevi com o Davi Araújo, que foi meu monitor lá em Valadares, o Davi que fez o mestrado na UF, para minha alegria, com o professor Eduardo Val, foi orientando dele, defendeu, tirou 10, uma dissertação de 150 páginas, publicou como livro sobre bloco. Então, assim, eu indico o programa de mestrado para todo mundo, porque mudou minha vida, eu amo todo mundo que está aí. Então, assim, estou super feliz de ter essa oportunidade de voltar como professor. E aí, nesse sentido, a gente escreveu outros textos refletindo também sobre a possibilidade, por exemplo, de lançar mão da ação civil pública, onde você pode cobrar, por exemplo, reformas em presídios. Agora, não é cobrar simplesmente o judiciário da cabeça dele, chegar e falar, ó, faça X ou Y. Esse ativismo monológico pode causar muitos problemas. O caso Urso Branco, que a gente está falando aqui, que o presídio, o Brasil não tinha lista, o que aconteceu nele? Um juiz unilateralmente decide retirar presos da cela de seguro, vocês leram lá no texto o resumo, e colocar na célula normal. Isso desencadeou um massacre, uma chacina. Então, esse tipo de ativismo não dialógico, unilateral, irresponsável, não empírico, pode ser muito danoso. Agora, o convite que a gente faz aqui nesse ativismo do estado de coisas inconstitucional não é esse tipo, é um ativismo dialógico. E aí eu destaco, por exemplo, nas ações civis públicas, em especial, essa possibilidade do juiz cobrar um diagnóstico da situação, quem está preso, quem não está preso lá,
o que, que tem de infraestrutura do presídio, quantos são os agentes, quais são os protocolos interinstitucionais. Segundo lugar, cobrar que o poder público, executivo, legislativo, apresentem um plano de como vão lidar com essas violações. Em terceiro, monitorar. Porque dizer que o ativismo é ruim, não fazer nada e cruzar os braços diante da situação de barbárie é inadmissível. Então, o juiz também é parte dessa estrutura de poderes e também precisa construir esse Estado, que eu denomino num artigo mais recente, Estado Interamericano de Direito, para a gente sair desse estado de coisas incondicional. Então, esse é um ponto fundamental. E nessa linha, eu queria destacar que eu publiquei o artigo em 2016 e logo depois saiu o chamado supercaso da Corte Interamericana. A gente fez até um textinho para o blog do NID, que é o Núcleo Interamericano de Direitos Humanos, comentando um pouco esse supercaso, ou esse superprocesso. O que, que é isso? A Corte Interamericana ele reuniu os casos como Pedrinhas, Araraquara, Curado e aqui no Rio, o Instituto Plácido de Sá Carvalho. Essa reunião e a cobrança e a supervisão do que o Estado fez em cada um deles, a Corte deu mais de 60 perguntas para o Estado responder, trouxe a Corte para o debate sobre o estado de coisas inconstitucional no Brasil. E a ideia de criar esse rótulozinho, conceito, não é só virar nota de rodapé, né, Pedro? Embora eu brinque que agora a gente não precisa mais se preocupar com isso, a palestra do Otávio falou que impacto não vai ser mais mensurado, então não precisamos mais nos preocupar se não virarmos notas de rodapé, foi o que eu entendi, pelo menos, você me corrija se eu estiver errado. O importante é a qualidade do extrato e a produção. Mas, brincadeiras à parte, né? Não tem jeito. Sonho de professor é virar nota de rodapé, não é isso, Pedro? Então, mas brincadeiras de lado, a ideia de criar o conceito não é essa. A ideia é dizer, olha, tem um órgão que 100% do acervo dele é só sobre direitos humanos, que é a comissão. Tem um órgão que 100% do acervo deles é só sobre direitos humanos e proteção de grupos vulneráveis. Vamos trazer esse órgão para o debate? Porque ele vai... ter pessoas que estão acostumadas a prestar atenção em violações massivas a grupos vulneráveis, porque ele tem institutos de visita em loco, porque ele realiza audiência pública e ele pode colocar os diversos atores para dialogar. Então, quando você tem isso, você força um diálogo entre executivo, legislativo e judiciário, entre ente federativo e, por exemplo, como o Estado e a União. E a possibilidade de resolver esse problema ou minorar os efeitos aumenta. Então, a comissão e a corte se tornam catalisadores desse diálogo, desse ativismo. E aí, um ponto que eu queria chamar muita atenção aqui, agora o pessoal de processo está começando a prestar atenção para a comissão, para a Corte Interamericana. Eu li um artigo semana passada do Edilson Vitorelli sobre medidas estruturantes. Até ele realizou um pedacinho do meu sonho, está lá na nota de rodapé para a tese. Mas fiquei muito feliz, porque ele é referência nessa discussão de ação coletiva, assistência estruturante, ele fala num devido processo coletivo, um amigo já tinha mandado a tese dele. E o que eu achei bacana é o seguinte, geralmente as pessoas vão para a África do Sul, para o caso Brown, nos Estados Unidos, e esquecem de olhar esse mecanismo que se chama supervisão de cumprimento de sentença, ou ainda a medida provisional da Corte Interamericana, cuja repetição realiza essa terceira etapa do controle jurisdicional, que é o monitoramento. E nesse monitoramento, há um diálogo Estado e organização internacional, parte lesionada. Por exemplo, nesse o CNJ foi lá falar, a AGU. Então, assim, você cria um fórum dialógico muito importante e interessante. Então, uma recomendação que eu dou é quem esteja estudando sentenças estruturantes de diálogo, olhem para esse instituto da supervisão de cumprimento de sentença, que é algo muito interessante. E estudem as medidas provisionais. Esse é um ponto muito bacana. Então, assim, esse é um debate fundamental. Outras coisas que saíram um pouco depois disso, que ainda está em curso.
A gente teve o próprio Supremo Tribunal Federal debatendo a questão da violência policial, que não deixa de ser uma porta de entrada para o número de casos, para o presídio e para a seletividade. Então, eu acho estranho estudar isso de forma desvinculada. Acho que quando o Fachin realiza a audiência pública para repensar a segurança pública, para dar cumprimento ao plano de segurança pública exigido no Nova Brasília, a gente também tem um estado de coisas inconstitucional e inconvencional na violência policial. A gente chegou a apresentar um memorial lá pela clínica na corte. E o que eu notei? Tem 40 casos de violência policial na corte, um na corte interamericana só. Muita coisa parada, 10 do Rio de Janeiro. Então falta a comissão fiscalizar as violações ou as omissões do Ministério Público. O Ministério Público precisa controlar a polícia. A polícia precisa recorrer a uma perícia independente, não a perícia dependente dela. Essa cadeia também há uma deficiência estrutural de diálogo para a proteção de direitos. E eu estava falando até com o Lozoya ontem, que esse é um ponto, Pedro, que vai te interessar em especial, porque tangencia o ambiental também. E aí eu já vou me caminhando um pouquinho, já para dar a deixa, que meu tempo já está acabando. Mas, nesse caso, se extinguiu o GAESP, que era um órgão do Ministério Público, para combate à violência policial. Tinha uma estrutura, um núcleo com 9 procuradores, agora cada procurador isoladamente fica a cargo disso. Em paralelo, e aí eu não vi ninguém comentando, se extinguiu também o grupo especial em matéria ambiental. E eles estavam investigando muitos crimes ambientais nessas novas construções, em especial na Zona Oeste, onde se verificou um aumento da atuação das milícias, onde as operações policiais não acontecem. Então, a gente viu um aumento do número de prédios desabando, por exemplo, porque não tinha licença ambiental, não tinha licença prévia de operação. Então, assim, a gente vê que essa violação vai gerando outras, seja em matéria prisional, seja em matéria de violência policial, seja em matéria ambiental. Então, esse é um ponto também para a gente pensar, quer dizer, em que medida há um estado de coisas inconstitucional, inconvencional ambiental, que eu imagino que o Pedro vai falar mais disso, a Mary Ann também, os outros palestrantes, mas o próprio Supremo já sinalizou nesse sentido, num caso em que o governo estava contingenciando recursos do Fundo do Clima. E com o aumento das queimadas, dos danos ambientais, do investimento, falou, olha, isso daí também não é possível, porque é um dever de proteção eficiente dos direitos fundamentais. A DPF 708. Obrigado, Aline. A Aline sempre precisa no ponto. Então, assim, acho que esse instituto é interessante para a gente repensar a jurisdição constitucional em abstrato, mas também para a gente repensar o nosso olhar como universidade, não só para problemas abstratos, também para problemas concretos, uma pesquisa empiricamente informada. Ver ó, qual o impacto disso na corte, qual o impacto disso nas favelas, que agora sofreu, a gente teve outro massacre no Salgueiro, quer dizer, antes disso no Jacarezinho. Então, o caso Favela Nova Brasília é representativo de tantos outros massacres que não chegaram na corte. O caso de Pedrinhas, o caso do Plácido, quer dizer, e para além dessa questão assim, dos problemas, das dificuldades, depois desse supercaso, o que eu verifiquei foi assim, teve uma redução da superpopulação carcerária no Plácido. Tinha mais ou menos 1.400 pessoas, baixaram acho que para 800, a última vez que eu tinha visto. Ainda está superlotado, ainda está com problema, mas o fato de ter um órgão internacional monitorando impactou diretamente a vida de quem estava cumprindo pena lá, ainda que tenha muito a se avançar, enfim, porque também não dá para esquecer que o responsável pela segurança pública, na competência concorrente, é o governador. E aqui a gente teve um governador preso atrás do outro. Os 4 últimos governadores foram presos, e o atual, no meio da pandemia, ao invés de comprar vacina, gasta quase 1 bilhão para comprar caveirão. Então, assim, é uma política de segurança pública como combate bélico que é extremamente danosa. Então, a gente precisa repensar também, em termos de educação,
em direitos humanos para promover mais direitos para mais pessoas e mudar a mentalidade de quem está no Ministério Público, de quem está no Executivo, de quem está no Legislativo, no próprio Judiciário, para que esse diálogo aconteça. Eu acho que a universidade tem um papel fundamental nessa produção de dados empíricos comprometidos com a realidade e também para, pouco a pouco, a gente ir mudando o perfil de quem está ocupando esses cargos para construir não um estado de coisas inconstitucional, mas sim um estado interamericano de direito. Era um pouco isso que eu tinha para falar, e assim, eu procurei pensar alguns tópicos novos, quer dizer, o debate de direito comparado, o debate das sentenças estruturantes, esse debate da violência policial, e trazer os casos posteriores ao texto para que a gente possa, no momento oportuno, se tiver interesse, debate, aprofundar um pouco mais em algumas coisas, porque o texto já é de 2016, de lá para cá saiu muita coisa nova e interessante. Então, um pouco isso, e agradeço, Pedro, pelo convite, e estou aqui para ouvir, debater, participar. Ele que manda aí, a nossa liderança. Ah, maravilha, querido. Eu que te agradeço. Eu gostaria, antes de eu falar, perguntar para a nossa convidada, para a professora De Ferri. Professora De Ferri, est-ce que il y a eu quelque chose que vous n'avez pas compris bien ou pas compris complètement? Parce que professeur Siddhartha a parlé en portugais, on sait que peut-être... Je n'attends pas, pardon. Oui, excusez-moi, j'ai oublié le micro. Non, j'ai dit oui, il y a beaucoup de choses que je n'ai pas comprises, mais je ne vais pas redemander de faire tout l'exposé. Ça avait l'air assez pointu et je ne connaissais pas en plus les cas qui étaient mentionnés, mais je demandais parce que je n'avais pas très bien compris sur l'exemple de la Colombie, le lien qui était fait. C'était par rapport à une action particulière ou... Pardon, c'est une action qui on dit action de amparo. Ah oui, c'est un recurso de amparo, d'accord. C'est un recurso de amparo que quelqu'un, cualquier uno peut utiliser. Oui. Oui, ça je connais le recurso de amparo, mais je n'ai pas compris si c'était si M. Siddhartha disait que c'était un modèle pour le Brésil ou que vous avez la même chose. Exactement. On a eu une décision dans une action, la ADPF 376. À vez eu erro o número essa, gente. 347. 347. Et on a eu cette décision-là. Où nous avons emporté. Les arguments et l'Institut de l'État des choses en pas constitutionnel. Oui, d'accord. Et c'était un cas qui est traité sous les systèmes prisonnels. L'exemple de la Colombie était aussi sous le système prisonnel. Donc, c'est la liaison entre les deux cas. D'accord. Okay. C'est comme ça qu'ils ont remporté. Ces sujets-là de la Colombie. Pardon pour ma français, c'est terrible. Bon. Non, c'est très bien. Este fue un case muy importante de la Colombia que trataba de la condición de los apenados. Y en Brasil hubo una decisión que tenía un estatus de cosas inconstitucionales parejo. Creo que Siddhartha puede hablar un poco más sobre esto. Siddhartha, si usted puede, habla un poco en español. Si no habla, habla despacio, despacito, como dice la música en portugués. Olha só, a ação de tutela visa proteger direitos fundamentais. A gente tem ações parecidas aqui. Só que lá, a ação de tutela serve para tudo, e aqui nós temos três ações diferentes. Mas o objeto, que é a proteção de direitos fundamentais, é o mesmo. Então, um pouco isso. Okay. Não sei se... Obrigado. Um pouco mais claro. Mas explica para ela. Eu acho que eu posso falar um pouco sobre isso também.
Yo pienso que esta parte de las semejanzas entre las decisiones de Colombia y de Brasil, porque el sujeto estaba en el mismo el sistema de cárcel, yo pienso que eso va a venir otra vez. Después, en el final, tendremos la oportunidad que, o quizá después hablamos nosotros dos e intento aclarar todo lo que pueda. Bueno, ahora es que usted prefiere que yo hable en español o en portugués, profesor Daferri. Non, mais parler en portugais pour tout le monde, et si je comprends pas, je vous pose une question. D'accord, on y va. Merci. Parce que j'ai un peu fatigué, j'ai la grippe, je pense que aujourd'hui, c'est pas un jour pour parler des autres idiomes, mais, non, mais en portugais, c'est quand même. En portugais. On va parler en portugais. Então, vou fazer essa exposição em português, vou falar o mais devagar possível, certo? Então, o que eu preparei aqui para vocês, deixa eu me dar um destaque aqui, vamos lá. Bom, o que eu vou fazer aqui é uma apresentação crítica daqueles textos que foram indicados como leitura para vocês, que eu sei que vocês fizeram, mas é mais para que nós possamos ter um panorama de tudo que foi lido, né, e foi visto, e depois eu vou fazer umas provocações acadêmicas buscando justamente fomentar o debate que vai ocorrer após a fala da professora De Ferri, certo? O primeiro texto, eu tentei colocar eles em uma ordem mais ou menos cronológica, o primeiro texto é da professora Clara Inês Vargas Hernández. Ela foi a primeira mulher a presidir a Suprema Corte da Colômbia. Ela tem uma representatividade muito importante. Então, acredito que seria interessantíssimo todos e todas a conhecerem, certo? Bom, ela conta um pouco da história do recurso de amparo, como essa ação destinada a tutelar direitos fundamentais, e ela traz alguns precedentes muito interessantes dos anos 70, dos anos 80, né? Por exemplo, um precedente espanhol que na década de 80 também debatia a questão carcerária. E nesse precedente citado por ela, a preocupação era que fosse estruturada a oferta de vagas de emprego para os presos no sistema carcerário espanhol. É impressionante, né? E essa discussão nos anos 80, é incrível. Eu tenho até uma história, mas como hoje tem muita coisa, eu não vou entrar adentrar as minhas histórias não, mas eu por acaso uma vez fiquei na Espanha do lado de um presídio, e eu só descobri muito tempo depois, porque o estigma não era o mesmo. Claro que tinha um muro muito alto e tudo, mas não tinha aquele estigma, né? E estava numa zona nobre de Barcelona, pertinho do metrô, o presídio. Mas, enfim. Então, para vocês verem que esse debate tem precedentes, assim como a questão do final da segregação, do fim da segregação no ensino nos Estados Unidos, não deixa de ser também uma decisão com caráter estruturante, ainda que talvez mais rudimentar, certo? Então, ela demonstra que essas decisões, que possuem um certo caráter estruturante, que, de certa forma, importam numa certa ingerência nas políticas públicas, daí porque muitos criticam e dizem que, por exemplo, a questão do estado de coisas inconstitucional. E aqui eu não estou julgando, estou só colocando argumento, nada mais seria do que uma nova forma de ativismo judicial, um argumento apresentado pelo professor Lenny Streck, entre outros, por exemplo. E ela traz esses exemplos e o diferencial para ela é que o estado de coisas inconstitucional, ele busca efetivar a dimensão objetiva dos direitos humanos,
enquanto que as ações tradicionalmente de cunho individual, né, buscavam apenas a efetivação subjetiva do direito humano, ou seja, garantir a uma pessoa determinada cujo o direito fosse violado, né, que o seu patrimônio jurídico individual fosse recomposto. Ocorre que quando nós olhamos para essa dimensão objetiva dos direitos humanos, se extrai daí uma diretriz que deve ser observada pelos Estados. E daí, quando não observada essa diretriz que decorre do sistema de direitos humanos, da sua necessidade de implementação progressiva, que está consagrada em diversos tratados no âmbito das Américas e pelo mundo, né? Enfim, né? Daí essa discussão sobre o estado de coisas inconstitucional ser importante. No caso da Constituição colombiana, é bom dizer que o artigo 113, ele fala não só sobre a independência, mas ele menciona expressamente a cooperação entre poderes. Então vejam que isso é um pressuposto, um ponto de partida do direito positivo importante, que essa é a base, né, para que a Suprema Corte Constitucional não faça nada mais, na opinião daqueles que defendem o estado de coisas inconstitucional, não faça nada mais do que chamar os entes aos seus papéis constitucionais, estabelecendo o diálogo, como bem colocou o Siddhartha, para que o façam em cooperação. Porque os grandes problemas sociais, socioambientais, globais, demandam uma estrutura complexa e a cooperação entre os três poderes nas suas respectivas funções constitucionais em cooperação. E a nossa Constituição, além de não mencionar essa cooperação, o nosso histórico constitucional não parece denotar essa cooperação entre poderes, muito pelo contrário. Esse histórico constitucional brasileiro parece denotar uma constante disputa de hegemonia entre os poderes. Assim como não existe uma cooperação federativa, e sim uma disputa, né, um federalismo competitivo, um federalismo, bom, com alguns adjetivos que eu não vou falar. Federalismo ruim, né, talvez, para não falar nenhuma palavra feia. Bom, voltando aqui ao texto, ela traz uma série de precedentes que vão desde do ano de 1997, que passam por uma série de temas como pensões e recolhimento de valores a fundos de pensão, fundos de aposentadoria. Tem uma decisão interessante, que é de 1999, onde existe um voto divergente. E esse voto divergente é a decisão 606 de 99. Aonde o voto divergente, então, várias decisões dessas que estabeleciam, a partir do estado de coisas inconstitucional, medidas de caráter estruturante, várias foram tomadas por unanimidade. Em algumas houve divergência. E nessa, a divergência apontava que estabelecer uma decisão estruturante impossível de ser cumprida, paradoxalmente, não efetivaria, mas sim, ao contrário, agravaria o problema do estado de coisas inconstitucional. E esse é um dos pontos que eu gostaria de trazer para o debate, a partir desse primeiro texto. Nós temos um texto que trata sobre a questão do estado de coisas inconstitucional em matéria ambiental, um texto a quatro mãos, um texto com autoria dupla, muito interessante também, que vai buscar demonstrar, ainda que de forma incipiente, até porque o texto não é tão recente, as coisas, os fatos atuais são bem recentes, né, ou muito recentes, como que essa lógica poderia ser aplicada às questões ambientais. Um dos livros que se intitulava Direito Constitucional Ambiental e que recentemente mudou de nome para se intitular Direito Constitucional Ecológico,
escrito pelos professores Ingo Sarles e Thiago Festenseifer, que são duas autoridades nesse tema do direito constitucional ambiental, ao analisarem, numa edição recente, a questão do estado de coisas inconstitucional, citando os aumentos estarrecedores enormes nas taxas de desmatamento no Pantanal, na Amazônia, as tragédias em Minas, de Mariana, de Brumadinho, e também a tragédia do litoral nordestino, falam que claramente fica caracterizado o estado de coisas inconstitucional, uma falha sistêmica, e eu vou entrar nesses requisitos de forma mais detalhada daqui a pouquinho, uma falha sistêmica na efetivação dessa dimensão objetiva do direito fundamental ao meio ambiente equilibrado e que denotam respostas de cunho estrutural. Inclusive, eles fazem uma análise, claro, né, uma análise mais enxuta, porque é um livro que tem um caráter enciclopédico, né, então fazem análise dos requisitos da sentença colombiana, né, a T25 de 2004, e dizem que, em linhas gerais, existem todos os requisitos para que possamos vislumbrar o estado de coisas inconstitucionais em matéria ambiental no Brasil. E aí vale mencionar algumas ações. Eu sei que alguns alunos da disciplina leram algumas ações, vão trazer dados, então não vou me aprofundar muito. Mas, por exemplo, né, essa possibilidade de reconhecimento desse estado de coisas inconstitucional, de coisas inconstitucionais, foi levantado numa ação direta, que é a ADI 743, e vale mencionar a ADPF 709, porque ela tem um diferencial interessante. Essa ação que foi proposta na Suprema Corte, a 709, foi proposta pela Associação dos Povos Indígenas, buscando a proteção desses povos em meio à pandemia. E aqui é muito importante destacar o protagonismo dos povos indígenas, que se utilizaram da sua própria associação para impetrar uma ação e, mais do que isso, apresentaram o seu próprio plano de gestão da pandemia. Então, digno de nota, né? Muito embora o foco não seja exatamente, né, perfeitinho ali a questão do estado de coisas inconstitucionais, o diferencial aqui é que os povos indígenas exigem que nesse plano, nessa medida estrutural que vai ser adotada, eles tenham assento, eles tenham participação. E isso me leva a uma outra provocação interessante, que é justamente da garantia da democracia e de como que esses mecanismos contra-majoritários podem ou não interferir na democracia e como que minimamente esses litígios estruturais eles têm que incorporar uma dimensão participativa democrática, uma dimensão de governança. Bom, caminhando para o final. Recentemente, eu participei de uma banca de doutorado no programa de Sociologia e Direito. E o agora doutor Laone Lago, ele fez essa análise dos requisitos. E aí eu vou trazer aqui alguns comentários, são 6 requisitos. Né? Primeiro deles, a violação massiva e generalizada de direitos constitucionais, afetando um número significativo de pessoas. Em matéria prisional, esse raciocínio demanda algum esforço pequeno. Em matéria ambiental, esforço muito menor, porque é um bem difuso e que interessa a todos e todas, inclusive às gerações futuras, certo? Então, eu acho que esse requisito ele dispensa pouca atenção, na minha opinião. Inclusive, nós temos já aqui no Brasil um microsistema de proteção e de tutela processual dos bens coletivos e difusos, que é composto, e aqui eu estou explicando basicamente para a professora De Ferri, que eu sei que vocês do Brasil sabem, né? Claro, que é composto pela Lei da Ação Civil Pública em conjunto com um capítulo do Código de Defesa do Consumidor, que traz aquele capítulo sobre a tutela dos interesses difusos, certo?
Bom, o segundo requisito seria prolongada omissão das autoridades no cumprimento de obrigações, visando proteger e garantir direitos. Então, aqui, o Laone Lago cita toda uma série de ações, mas eu gostaria de focar, inclusive, porque isso eu acho que vai ser aprofundado nos debates pelos alunos da disciplina e pelas alunas, as ações diretas de inconstitucionalidade por omissão. A número 59, salvo engano, fala do Fundo Amazônia, e a número 60, que foi recepcionada como a DPF, porque no entendimento do ministro Barroso, haveria não só omissões, mas comissões também. Né? Haveria não só omissões, mas ações. Nós poderíamos listar uma série de omissões aqui. Mas talvez, no momento atual, por incrível que pareça, as condutas comissivas sejam o que me preocupam mais. E isso é uma coisa que parte não só do executivo, quando nomeia cargos, pessoas sem nenhuma experiência técnica para ocupar cargos na gestão ambiental. Acontece também quando o legislativo, em acordo com o executivo, aprova orçamentos impossíveis de serem satisfatórios, orçamentos muito pequenos para a pasta do meio ambiente, mesmo com a questão climática e ambiental crescendo. E nesse contexto, mais do que uma omissão, né, uma deliberada não utilização dos fundos para a Amazônia, mesmo com o desmatamento da Amazônia crescendo, daí porque talvez prevaleça a ideia da omissão, e também para questões climáticas. Terceiro, a adoção de práticas inconstitucionais. Bom, aqui, né, nós poderíamos citar N práticas e discursos feitos por agentes públicos, como o ex-ministro do Meio Ambiente, o atual presidente, né, que claramente vão contra o que diz a Constituição, incentivando com discursos, práticas que são criminosas, porque são crimes ambientais, são crimes, né? A lei de crimes ambientais tem crimes no título, né? Então, desmatamento, né? A exploração de recursos em terras indígenas, o garimpo ilegal em terras indígenas, como demonstrou recentemente uma grande reunião de pessoas que fazem mineração ilegais em terras indígenas, né? E que só teve uma resposta depois de uma grande repercussão midiática. Então, aqui, eu acho que esse requisito também me parece preenchido. A não expedição de medidas legislativas, administrativas ou orçamentárias necessárias para evitar a violação dos direitos. Também me parece que seja o caso, acho que eu já falei sobre isso. Existência de um problema social cuja solução demanda a participação de várias entidades, requerendo a adoção de um conjunto complexo e coordenado de ações, além de exigir um nível de recursos que demanda significativo esforço orçamentário adicional. É claro que aqui só pode haver solução com a coordenação entre executivo e legislativo. Não adianta acharmos que o judiciário vai resolver. O judiciário pode dar uma contribuição, como bem disse o Siddhartha, né? Nós podemos avançar com as demandas estruturantes, com todas as limitações que elas possuem, são um avanço. Mas é apenas algo pontual, mesmo que seja uma decisão estrutural, é algo pontual perto do planejamento das políticas públicas. E essas decisões estruturantes, elas vêm, né, a serem bem vistas justamente porque existe uma carência das políticas públicas, seja no seu planejamento, seja na sua execução. Então, é uma forma do Poder Judiciário estimular ou, de certa forma, forçar, né, colocar uma prioridade na formulação e na gestão, na formulação de uma política pública, na execução e na gestão de uma política pública. É o pós-sentença, como hoje nós temos o pós-licença, né? E o sexto requisito, que se todas as pessoas afetadas pelo mesmo problema
utilizassem do mesmo meio, iria se sobrecarregar o sistema judicial. Aqui, esse requisito foi, né, retirado do ordenamento jurídico colombiano. Aqui nós temos um sistema de tutela coletiva. Talvez fosse o caso de flexibilizar um pouco essa ideia. O interessante de se trazer esses requisitos para o Brasil é que isso, se bem utilizado, pode servir como um parâmetro que, de certa forma, limite o ativismo judicial, né? Ou ao menos o ativismo judicial estruturante, desde que ele se paute por critérios previamente definidos. O ideal é que isso estivesse numa lei e não numa importação, no diálogo de cortes, né? O ideal para mim, na minha opinião, é que isso estivesse em lei. Acho que talvez o Siddhartha possa discordar, e a discordância é saudável na democracia, né? E num programa de direito constitucional. Depois eu quero ver a opinião dele. Bom, alguns pontos para discussão. Ativismo dialógico, mas quem coordena? A Constituição deu ao judiciário essa primazia de coordenar os esforços? Ele faz isso porque é obrigado diante daquela situação de falência institucional? É uma questão que cabe discussão. Como organizar o cumprimento das sentenças estruturantes? Porque aí você cria, né, e a história colombiana é muito interessante, inclusive, porque várias decisões foram sendo tomadas a partir da mesma situação para corrigir aspectos de sentenças anteriores. Né? Isso mostra que a decisão, a tutela jurisdicional é constante, assim como o licenciamento. Né? Principalmente nesses casos, né, ela tem um caráter perene. Né? Diferente de toda a teoria do processo civil que nós estudamos, né? Certo, Siddhartha? Em que erga omnes e os efeitos imutáveis e acabou. Não, continua. Continua. Então, esse ponto que você está falando eu acho que é muito importante, porque aqui no Brasil a gente não tem essa tradição de pensar a fase pós-decisional. Né? Então, decidiu a DPF e o Supremo acha que ele mudou o mundo. Exato. E não é assim, o mundo continua lá tal e qual. Exato. Então a gente precisa monitorar. E as reclamações não chegam de forma isolada, não funciona. Eu não sei, esse é um ponto que eu queria até ver mais trabalhos, assim. Até que ponto a reclamação funciona, impetrada, o Supremo recebe para fazer cumprir aqueles efeitos. Então a gente não tem essa tradição. E aí, complementando essa pergunta do Pedro, como que será que a gente pode aprender dentro da jurisdição constitucional com essa experiência de monitoramento da corte e da Comissão Interamericana? Acho que é muito rico. E só puxando um pouquinho antes de devolver a palavra para o Pedro, que eu já estou interrompendo a fala dele, você falou qual o papel do judiciário nessa coordenação do diálogo. Né? Eu queria só destacar que a Corte Interamericana também é judiciário nosso. Eu enxergo como uma outra corte constitucional. Qual é o papel dessa corte nesse litígio? E será que ela pode julgar causas ambientais? Porque o artigo 2º da Convenção Americana fala qualquer pessoa ou grupo de pessoas pode levar um caso. Você pode levar um caso em matéria ambiental para lá? Ou não? Ou ela estaria excluída? Acho que esse é um problema contemporâneo que eu queria também trazer para o debate aqui quando for o momento oportuno. Bacana. Eu vou encerrar por aqui porque nós temos uma convidada internacional, né? Que vai nos fazer uma exposição. Então, eu prefiro que tenhamos mais tempo para o debate. Bom, Madame de Ferri, isso aí, bienvenue, faire encore. Vous avez la parole. Je t'entends pas. Merci. Est-ce que tu penses qu'on peut quand même projeter le PowerPoint ou c'est pas la peine parce que c'est en français, je sais pas si... On t'entend pas. On n'entend pas. Pardon. Je pense que oui, je pense que vous pouvez utiliser le PowerPoint. O PowerPoint acabou que não foi traduzido. Mas eu acho interessante que ela utilize porque assim nós podemos acompanhar...
mesmo. Il y a quelqu'un qui sait quelque chose de français aussi, donc. Oui, d'accord. Alors, bon, je regarde. Oui, je pense. C'est Aline. Qui parle français, non? Oui, Aline, il y a des autres aussi, mais des autres sont plus timides. Ah. Bon, là, j'ai partagé mon écran, je pense. Pas encore. Ah. Il dit pour éviter l'affichage, ne partager. Vous êtes en train de la présentation d'elle, gente? Bon, je ne sais pas. Oui, oui. Ah, c'est ça. Pardon, je... Ah, je pense que... Là, oui, c'est ça. Mm-hmm. Voilà. Je vais le mettre plus grand. Je ne sais pas. Ah non, ça ne va pas marcher parce que... Bon, je ne sais pas. Bon, c'est pas grave. Le problème, c'est que je peux pas changer la page. Il faut que je repartage à chaque fois. Pode para ela colocar no modo leitura esse livrinho aí perto do Zoom, ó. Ele ajusta a página. Eu acho que ele é a modo leitura. Je me mets en mode lecture, c'est ça? É, c'est ça, modo lecture, voilà. Mais j'ai pas de... Parfait. Alors, attendez. Idée, faut que je fasse... non, ça ne marche pas, ça. Fica na aba exibir. Désolé, hein, je suis en train de... J'essaye de... Ah, n'a pas de problème, on attend. Mais je peux pas, j'arrive pas à faire autrement que comme ça. N'a pas de problème, on peut voir, je pense. Oui, mais le problème, c'est si là si je passe, ça change ou pas? Oui, ça change, oui. Ah, d'accord. Ça a changé. D'accord. Alors, bom dia de novo. E queria agradecer, Pedro, pela invitação e a universidade e também todo mundo. Receber-me a mim e a Alice também, que estou na apresentação da manhã. Não sei se é melhor tentar falar um pouquinho português, mas se é difícil, mas você fala para mim, então vou falar só em espanhol, que é mais fácil. Vou falar para vocês de uma ação estrutural que estão levando umas ONGs, associações na França no tema da luta contra a mudança climática. Então, acho que na França as ações estruturais para começar não são muito... habituales, não estamos muito acostumados nas ações estruturais, primeiro porque não temos a cultura como nos Estados Unidos das ações de grupo, e também porque como princípio constitucional, princípio de valor constitucional fundamental, temos o princípio de separação dos poderes, que é muito forte entre o administrativo e o judicial. E então, como diria os juízes? Os juízes? Juízes. Ah, juízes. Os juízes não querem administrar e com essa excusa... Não gostam muito de examinar uma política através de suas decisões. Eles sempre dizem que vai examinar a legalidade de um acto sem examinar a política realmente completamente. Mas agora tiveram que responder nas associações que se inspirarão do modelo inglês e de outros modelos também na Holanda, que começaram a aparecer ações climáticas, não? O que chamam de ações climáticas. Então, é umas ações que que se estão desenvolvendo muito.
tuvimos dos grandes tipos de acciones estos dos últimos años con este tema. El primero, que es una acción climática estrictamente, que más el objeto de la acción era obligar el Estado a tener una política más ambiciosa de lucha contra la mudanza climática, ¿no? Entonces, esas acciones fueron de dos tipos. Una era una acción contra el rechazo, ¿no? Contra una decisión del gobierno negativa que decía que no quería tomar más medidas. O sea, explico mal. Las asociaciones pidieron, no gobierno, que tome medidas complementarias para luchar contra el cambio climático. Y después el gobierno dice que no. O sea, no dice nada más. Fue como un no, una decisión implícita de rechazo. Entonces, pidieron anulación, la invalidación de esta decisión negativa ante un juez, ante la jurisdicción administrativa. También, por otra parte, intentaron un recurso de responsabilidad para pedir al juez que condene el Estado a pagar para los prejuicios no subidos por consecuencia de la mudanza climática. Estas dos acciones fueron el primer grupo de acción estructural en este ámbito que fue realmente fuerte el año pasado y que siguen dando decisiones. Y el segundo grupo, segundo tipo de acción estructural, fue muy similar, más antiguo, y una acción más centrada en el tema de la contaminación del aire, que obviamente es relacionada a la lucha contra el cambio climático, más es otro grupo porque fueron anteriores y es de especialmente una asociación que se llama Los Amigos de la Tierra. No sé si tienen también acá, porque sé que como una versión francesa de una ONG que también existe en los Estados Unidos, en Inglaterra, que es Client Earth. A Terra de Direitos. Terra de Direito. Não sei se é a mesma... Ah, ok, mas é o mesmo. Mas existe uma ONG com esse objeto, Terra de Direito. Bom, então, para nós, os amigos da Terra, e eles, desde 2010, então faz muito tempo, começaram uma ação estrutural muito importante na França, como justamente para que o Estado, o objetivo final da ação era que o Estado respeitara suas obrigações de lucha contra la contaminación del aire, o que no pasaba hasta este momento. Entonces, sí, vemos que estas acciones tienen, presentan un interés porque va a tener consecuencias para la normatividad de los textos de protección del medio ambiente. Es decir, que el juez participa en reconocer la normatividad de los textos de protección y también nos da información sobre los poderes del juez en este contexto normativo especial del medio ambiente. Y como alguien escribió, Aline escribió, también nos va a dar explicaciones sobre cómo el juez va a aplicar y dar fuerza a la protección constitucional del medio ambiente que fue validada, que la Charte Constitucional del Environnement fue adoptada en el 2005 y no tiene muchas aplicaciones todavía. Estos tres años fueron mucho más, mas no tienen tantas. Entonces, yo no voy a hablar de todo, mas la presentación, como puedes ver, en tres partes, porque la primera habla de cómo el juez
pudo identificar as obrigações do Estado, depois como tuvo que resolver as questões planteadas em estas acciones contenciosas, e al final la cuestión de la ejecución de la decisión y de cómo se va a aplicar, se ve que es de relevancia particular y que las acciones estructurales, que en las acciones estructurales es muy importante preguntarse en Francia cómo se va a aplicar para que no sea únicamente acciones mediáticas. Eso fue una gran cuestión y ahora todavía porque, por ejemplo, la Affaire du Siècle, el caso del siglo, tuvieron como 2 millones de firmas de los ciudadanos y entonces todo el mundo estaba de acuerdo para decir que era importante que el juez dijera que el Estado no respete, mas después... ¿Qué pasa? Solo decir esto no hace avanzar la protección del medio ambiente, ¿no? Entonces, la pregunta de la ejecución era muy importante. Sobre la primera parte, que es la identificación de las obligaciones jurídicas del Estado, perdona, porque tengo que leer, pensar en francés y traducir en medio... Medio español, medio portugués. Esa parte no la voy a desarrollar mucho acá, porque no tenemos tiempo y porque es muy jurídica, más solo quería decir una cosa, que era que... la acción estructural climática en Francia se destaca un poco de otras acciones como las que fueron llevadas a cabo en Holanda o Alemania, justamente porque se nota que el juez quiso identificar normas técnicas de limitación de las emisiones de dióxido de carbono, ¿no? No quiso sentar su decisión no fundamento dos direitos humanos ni tampoco de la charte constitucional del environnement. Se prefirió ir los demandantes tenían obviamente habían levantado todos los argumentos, mas el juez no quiso ir el terreno de los derechos fundamentales está puesto de lado, y el tema de la Charte Constitucional del Environnement también un poco mencionado en la del Tribunal Administrativo, pero sin más, no mucho. Y prefiere ir en un fundamento muy técnico y buscar la Convención de Naciones Unidas sobre Mudanza Climática, el Acuerdo de París, las directivas de la Unión Europea va a buscar esas realmente normas como de seuil. Pedro, je ne sais pas comment on dit, c'est les seuils, c'est quand, comme les chiffres qui sont fixés vraiment et que l'État ne doit pas dépasser. Les chiffres d'émissions de CO2, los límites de CO2. Aqui nós poderíamos falar de padrões ou cotas de emissão. Sim, sí, como das cotas. Então, vai buscar estas exigências. Bom, isso é uma particularidade, e se vê que, como eu falava esta manhã também na outra conferência, que na França o movimento da justiça ambiental e da justiça social não é muito forte, que não foi pensada assim e não... De momento estamos construindo esta reflexão sobre os vínculos que existen entre medio ambiente, derechos fundamentales, acción del Estado, ¿no? Mas de momento todo un poco aislado. Bueno, eso dicho, podemos pasar a la segunda parte, que era cómo, que trata más de, que sirve más para saber cómo el juez va a tratar
una acción estructural, ¿no? El primer punto que fue importante en esas acciones, esas acciones estructurales que el juez no está acostumbrado a hacer, era el interés a agir, que es como el examen previo para saber si uno puede actuar ante un juez. En portugués, vous savez peut-être l'intérêt à agir pour voir déjà, même pas le fond, mais simplement est-ce qu'ils peuvent agir. D'accord. Eu acho que você quer dizer que um aspecto importante é a avaliação do interesse de agir, no caso, se ele possui condições de representar o interesse. Sim. Se ele representa o interesse bem. Sim. Primeiro, se essas ações de mudança climática nos deram informação sobre como o juiz vai apreciar o interesse das associações e também, mas não foi só das associações, sino também de el municipio, porque hubo el caso do século fue llevado por asociaciones, especialmente, mas también a otra acción sobre mudanza climática fue llevada a cabo por un municipio, que ahí ve que la comuna de Grand Centre, un municipio que es en el litoral, en la costa, perto del mar, y entonces el juez pudo examinar y dizer que este município, por estar perto do água, estava mais exposto que os outros nas consequências da mudança climática e reconhecer seu interesse para actuar. Se vê também que para as associações aceitou bastante o interesse para actuar das ONGs ou associações que trabalhavam com meio ambiente. Mas, como outros sectores, como algumas associações que trabalhavam direito à la vivienda, moradia, então foi mais estricto, porque ele pensava que não, ele achava que não era o vínculo, que não era muito forte para dizer que essas associações tinham interesse para agir sobre o tema da mudança climática. Então, vemos que era o juiz teve uma apreciação bastante liberal do interesse, bastante aberto, mas tampouco totalmente aberto a todo mundo. E deveria ser muito aberto, porque a mudança climática tem consequências para todos, não? Mas, de momento, nestas acciones estructurales sigue examinando el interés como en otros casos. Se ve que otro municipio por ahí no podría haber llevado a cabo este caso, y en realidad los otros municipios, no solo los que están cerca del mar, también van a padecer de las consecuencias del cambio climático. Bueno, esa era una pregunta. Las otras dificultades que tuvo el juez fue la de examinar en una acción que en realidad tiene un impacto muy grande en el tiempo y en el espacio. Entonces fue una dificultad también de esa acción estructural por ser sobre toda una política pública, de ver cómo iba a apreciar las carencias del Estado y si el Estado tenía que actuar o no. Se nota que el hecho de que fuera una acción estructural era muy grande, no era un caso en especial que tenía que resolver. Tenía que decir de forma general si el Estado estaba en carencia con sus obligaciones de lucha sobre la mudanza climática. Entonces, tenía el problema de decir qué tiempo voy a examinar, solo voy a examinar la acción pasada del Estado o si también voy a ver o que el Estado puede hacer en el futuro. Ese era un primer problema, la apreciación temporal. Y también el otro problema era la apreciación material, porque el juez tenía que decidir si tenía que examinar cada sector de acción
del governo que participa de la mudanza de la regulación climática o si tenía que hacer una apreciación global. Y como he utilizado antes la introducción, pues, merci, madame Aline, je vais vous, merci. Como yo estaba hablando en la introducción, el juez en Francia intenta ser como muy discreto para no administrar, para no reemplazar el poder ejecutivo. Y una cosa fue muy divertida en la historia de esas acciones, que fue que cuando el juez dio una conferencia de prensa por primera vez presentar la decisión que dio en una acción de cambio climático, no habló de medio ambiente para nada, nunca, en ningún momento. Solo faló que respetaba el gobierno, que respetaba el ámbito de actuación del gobierno y que su decisión no era para administrar en lugar del gobierno. Y durante una hora, los consejeros de Estado, los miembros del Consejo de Estado, falaron de separación de poderes, mas nunca falaron de la protección del medio ambiente. Fue muy emblemático de este problema que tenemos con esas acciones, ¿no? Entonces, botando PDF, esas fueron una dificultad que tuvieron. Después se va a pasar, porque especial una acción de responsabilidad. El tercer punto que quería hablar era, ¿aparece el PowerPoint? No. No sé. No. Ah, ahí no. Va. Volvió. Apareció. El tercer punto que yo quería hablar con ustedes es, la que mencioné, el tema de la ejecución de estas decisiones de justicia en lo climático. Entonces, el juez administrativo francés tiene un poder de injunción, que no sé cómo se dice, que es un poder que sirve para obligar al Estado a hacer alguna cosa, ¿no? Un Estado, un municipio, una persona. Entonces, ese poder permite supuestamente definir una obligación jurídica clara y decirle al Estado que tenía que respetar esa obligación. Entonces, obviamente, las asociaciones, las ONGs y los demandantes saltaron sobre la oportunidad de poder utilizar este poder o de decir al juez que utilizara este poder para obligar al Estado a cambiar toda su política. Es decir, usted va a tener que tomar medidas para luchar contra la mudanza climática. En general, ese poder de injunción está utilizado por el juez administrativo por cosas muy precisas, muy técnicas. Por ejemplo, va a decir, usted tiene que poner una protección en la carretera porque hay un agujero y puede haber un accidente, ¿no? Entonces el juez va a decir al Estado, si no lo ha hecho, va a poner algo en la ruta para enseñar. Nunca está utilizado para ordenar toda la política pública. Pero esta vez el juez decidió ir en el sentido de las otras acciones históricas que estaban, o importantes, que estaban llevadas a cabo en otros países de Europa y también un poco de la posición de la Corte de Justicia de las Comunidades de la Unión Europea. Y decidió usar este poder de esta forma para ordenar al Estado que haga algo sobre la política de lucha contra la mudanza climática. Pero en realidad, como no se quería meter en políticas sectoriales, solo el juez solo terminó diciendo al Estado que tenía 6 meses para tomar medidas, ¿no? Y que entonces tenía que voltar. Tenía que voltar para el juez, para que el juez examinara de nuevo si esas medidas estaban apropiadas para llevar a cabo la lucha contra el cambio climático. Estoy resumiendo bastante, pero es como para no desarrollar demasiado. Tengo un problema de batería.
Mas a coisa que queria dizer é que, igualmente, foi interessante ver que o juiz se animou a tomar esta decisão e a cambiar um pouco sua política e a dizer-lhe ao Estado que estava em carência, que já era algo bastante novedor e bastante forte. E, então, também mandar o mensagem para as associações que sim, que as ações estruturais podían llegar a alguna parte y podía poner presión sobre el Estado. Y justo ahora que estamos antes de las elecciones presidenciales para mayo. Y solo para terminar, se ve que en el caso especial de la contaminación del aire, eso ha ido más lejos porque después de los 6 meses que tenía el Estado, no hizo nada, no hizo nada, o Estado siguió sin hacer nada. Entonces, as associações tiveram que ir ante outra vez ante o juez de la execução e pediu que o Estado fuera condenado a pagar, creo que 100.000 euros por dia de retraso em la acção contra a contaminação do aire. E depois de muitos intercâmbios y todo, el juez administrativo al final tomó una decisión que nunca había tomado antes, que fue como el nivel más alto de condena de ejecución, que era que condenó al Estado a pagar 10 millones de euros por cada periodo de 6 meses de un cumplimiento de sus obligaciones de lucha contra la contaminación del aire. Entonces, obviamente, todo el mundo estuvo hablando mucho de esta decisión, mas si uno piensa al final, 10 millones no es casi nada en la política del aire, o sea, es muy poco. Y ahora este verano, y entonces, bueno, tuvimos esta condena, tuvimos que esperar una nueva decisión que fue este verano, en agosto, del 2021, que eu comenté, si você quer, posso mandar o artículo, Pedro. Y esa decisión al final fue que los 10 millones van a ser dados, porque ese era el tema también, ¿quién va a ganar millones? Ese era el título del artículo, como en el programa de televisión. Estos 10 millones terminaron dados, o sea, el Estado lo va a tener que dar a unos establecimientos públicos que dependen de él mismo, del Estado mismo, y que supuestamente actúan en la protección del medio ambiente. Pero entonces ahora estamos, y las ONGs y todos los universitarios, vamos a tener que vigilar y ver si el Estado no va a bajar, por otra parte, el budget de estos establecimientos públicos, y para saber si al final estas decisiones, estas acciones estructurales sirven para algo. Eso es. Gracias. Obrigada por su atención. Merci, merci beaucoup. Bravo, bravo. Nous avons compris tellement bien ce que vous avez dit en espagnol, en portugais. Tout mélangé. Et n'a pas de problème. Nous sommes, on fait ça, nous parlons espagnol avec les portugais aussi, donc c'était tellement bien, merci une fois encore. J'ai coupé un peu, mais parce que je voulais pas, j'ai coupé un peu la présentation, j'ai pas voulu tout dire ce qu'il y a dans le PowerPoint, parce que ça va faire un peu long après pour l'auditoire. D'accord, mais il n'y a pas de problème, parce que nous aurons maintenant les débats et bien sûr qu'il y aura l'opportunité de complémenter un peu, oui, je pense. D'accord. D'accord. Et merci une fois encore. Hein. Merci. Bravo. Bon, merci. Agora vamos fazer as nossas intervenções. Eu gostaria de seguir a ordem do chat, né? Porque é uma ordem objetiva para não ter nenhuma área, nem sei qual é a ordem do chat, né? Aliás, né? Enfim, a área está lançada, quem estiver aí, e vocês na ordem do chat podem fazer as intervenções, eu só peço que vocês façam de forma breve, né?
Siddhartha, te dou um desconto, pode falar mais. Mas os alunos, vamos tentar falar em torno de 3, 5 minutos para a gente fazer mais de uma rodada de intervenções. Pode ser? Então, se, na ordem do chat, por favor, vamos começar. Eu achei muito interessante a fala da Mary Ann, assim, uma linhazinha assim, que foi a preocupação que a ação estrutural não fosse só mediática. Eu achei isso muito interessante porque nesse confronto, né, entre a cultura brasileira, digamos assim, e a francesa, acho que aí aparece um pouco assim, as nossas diferenças e que eu acho que são bacanas, né? É, me corrija se eu estiver errado, mas na França as decisões têm uma tradição de serem fechadas no Conselho Constitucional, no Conselho de Estado, ou seja, não serem publicizadas. E a ideia é que, ao não expor a um público mais amplo, a decisão possa ser mais coerente, mais debatida, com menos constrangimentos, né? Então, sempre que uma ação vai, acho que para o público, assim, e gera esse debate, esse interesse, eu imagino que tenha um quê de um certo constrangimento institucional. Quando a gente vem para o Brasil, eu acho que tem uma questão que as ações estruturais trazem à tona também, que é a assimetria, a desigualdade, o autoritarismo que a gente vê na relação entre sociedade e Estado. Muitas vezes, quem está ali num cargo técnico ou político tem esse distanciamento, né? Então, eu acho que trazer para a mídia, no caso brasileiro, e a gente vê algumas inovações aqui, por exemplo, o Supremo Tribunal Federal é televisionado. O Supremo Tribunal Federal está nas redes sociais. As audiências públicas são transmitidas ali. Então, eu acho que a gente tem uma busca por mais exposição para poder dar transparência e, através dessa forma, gerar controle. Acho que quando a gente vai para cá é o contrário. E eu fiquei refletindo um pouco do porquê disso, né? Isso é, em que medida isso é bom, em que medida isso é ruim. E eu fiquei pensando nessa sua frase ao longo da tua exposição, que não seja só midiático, né? O só aí, eu acho que tem uma parte do caso ir para a mídia que tem um papel pedagógico também numa sociedade desigual como a brasileira, de ensino, de acesso à informação, de debate sobre o Estado, de participação. E eu acho que essa dimensão a gente tem que cuidar para não perder. Mas eu entendo o que você está falando. Quando isso vira só algo que não gera uma modificação no comportamento institucional, essa ação pode ser ruim. Quando isso não gera uma mudança de um padrão cultural, isso é ruim. Então, eu acho que o desafio da ação estrutural é como é que a gente converte essa mudança de uma decisão formal e divulga também isso, para que as instituições mudem e a gente seja parte dessa mudança também. Então, separar o lixo, enfim, cada coisa para contribuir na política de descarte de resíduos sólidos. Acho que tem que pensar no todo, né? Diminuir o consumo de plástico e por aí vai. Acho que essa divulgação dessas ações tem essa importância também, né? De mudar esse padrão cultural, que a gente começou falando do estado de coisa inconstitucional, que viver no Brasil é inconstitucional. A gente quisesse parafrasear o Djonga, né? Viver machuca. É difícil. Então, assim, essa parte da divulgação, acho que é uma parte de engajar também as pessoas e os grupos nesse processo de transformação. E a questão é como fazer isso, né? Como fazer essa conversão para que a decisão se torne um padrão de comportamento e de significado compartilhado. Eu acho que isso é mais interessante, assim. Eu fiquei pensando muito nessa relação entre ações estruturais e mídia, que foi uma parte que eu achei muito interessante da tua fala, assim. Então, queria comentar um pouco isso, assim, e te ouvir um pouco mais a esse respeito. Quando você divulgou, olha, 10 milhões, teve um programa de TV para debater o valor da indenização. Quando a gente traz aqui para a realidade do sistema interamericano, tem essa busca. A gente elegeu um presidente que homenageou um torturador.
no processo de impeachment. Quando a gente vai para o sistema interamericano, ele condena o exército a publicar a sentença da tortura e do assassinato do Vladimir Herzog na página do exército. Então, essa divulgação tem um papel de mudança desse padrão cultural autoritário. Deveria ser inadmissível se homenagear ao torturador. Então, assim, é preciso ter nesse mercado de ideias, ideias que contestem essas práticas autoritárias, essas práticas que violem direitos. Então, isso também é uma parte do processo, digamos assim, de reparação da violação de direitos. Então, não sei, pelo menos aqui no Brasil, no sistema interamericano, a gente tem essa preocupação. Então, eu queria te ouvir um pouco mais, assim, no modelo francês, como que essas reparações nas ações estruturais, que não são só o dinheiro, funcionam. Então, assim, de forma objetiva, e tendo esse pano de fundo, queria te ouvir um pouco mais disso, que eu achei muito interessante. Se é diferente mesmo, se é a presunção minha, não tem nada a ver, talvez seja uma prática antiga das sessões serem mais secretas, ou mais discretas, não sei como é que a gente pode perguntar isso, Pedro, se você puder traduzir. Eu vou tentar traduzir um pouco. J'ai compris un peu, mais je veux bien que tu résumes. Mais j'ai compris que un peu la question, mais enfin, même pas la question, les observations. Oui, il a dit qu'il n'était pas sûr, mais il pense que les décisions en France n'ont pas la même publicité. Oui, ça, j'ai compris toute cette partie. Et aussi les débats, par exemple, ici au Brésil, nous avons une télévision qui s'appelle la télévision STF. Donc, on peut regarder dans la télé tous les jugements qui sont faits tous les jours. Mm. Et bon, je ne sais pas s'il y a beaucoup de gens qui peuvent voir, mais c'est là. Hein? Et oui. Les décisions sont publiées dans l'intégralité, avec tous les fondements, avec les divergents et tout ça. Mm. Et il dit que peut-être les caractères médiatiques de ces actions climatiques peuvent changer la culture des décisions en France qui ne sont pas aussi diffundies, pas aussi... Moi, je pense diffusées, oui, j'avais compris. Mais je pense qu'on peut, attendre des autres considérations et comme ça, vous pouvez répondre toutes les questions qui vous sont posées. Ouais, si vous voulez, je peux dire, parce qu'en plus, je crois que je n'ai pas de stylo pour tout noter, alors peut-être je vais répondre rapidement. D'accord. Parce que j'ai comme vous voulez. Vous pouvez répondre. Non, mais c'est la mais observation et si Sopra disait que estou totalmente de acordo com você que non, os juízes franceses temos publicidade das decisões também. Obviamente as decisões são públicas e isso, mas tem razão que as opiniões dos juízes não e as instruções são muito secretas, opacas e não temos a mesma cultura da difusão das jurídicas e das decisões e de como os juízes vão fazer as decisões. E também os juízes franceses são como anônimos, não? Você tem razão, que não é uma figura de juiz como nos Estados Unidos, na Corte Suprema, que nadie conhece o nome, ou seja, nadie, os juristas sim, mas a gente em geral não conhece o nome dos juízes, nem também a opinião política não está, ou seja, não é algo conhecido. Então, é verdade que é mais obscuro, há menos transparência na justiça francesa nesse sentido e que as ações climáticas servem para mostrar a todo mundo que uma ação contenciosa também permite avançar, não? E recordar ao Estado que tem que respeitar o Estado do direito. Isso sim que é muito importante, mas, a sua vez, o foco mediático, às vezes,
es contradictorio, pero parece que a veces el foco mediático le permite al Estado, pues, como discretamente no respetar o decirles a todos, todo el mundo va a focalizar sí, en la petición, ¿no? La petición o que hay 2 millones de firmas y todo eso, y hay mucho movimiento, muchos periódicos hablan de eso, mas 6-7 meses después, cuando la decisión de jueces está tomada, han pasado a otra cosa, a otro punto de interés, y ahí sí el Estado por atrás puede más como hablar como jueces para tener una decisión. Oh, yo falo eso porque las decisiones de esas acciones que yo comenté son muy así. Parece que fue como un negociado, ¿no?, entre el Estado y el juez, en el sentido de que el Estado, el gobierno, ¿no?, dice para el juez, vamos a tener que ser condenados porque mediáticamente es necesario, más después solo me condena a hacer algo en 6 meses y después falamos, ¿no? Es un poco lo que aparece. No sé si... Dos cosas que me llamaron la atención de su habla. Que la verdad que pienso, puedo estar equivocado o no. Primero, que hay una preocupación muy fuerte de los jueces de la parte administrativa de no entrar en la parte de la competencia judicial. Una división que en Francia es muy, muy fuerte, muy tradicional. Y la otra, y quizá una cuestión para pensarnos juntos, que en Francia la cuestión del clima está más incluida en el debate político do que en Brasil, por ejemplo. Entonces, en Brasil, muchas veces, el único camino que se tiene es llevar la falta de políticas o el no cumplimiento de las políticas a la Corte Constitucional para que diga, mira, usted ejecutivo, hay que hacer algo al respecto. Y en Francia me parece que hay un debate público que puede no ser el ideal, perfecto, pero que existe. Que está en discusión, hay cosas en discusión. Y en Francia todavía me parece que hay una cultura de debate político que es una cultura que viene, bueno, desde la historia francesa y que en Brasil nunca la hubo, de un debate político verdadero en Brasil. No me parece que hemos logrado todavía. Bueno, pero no sé si usted está de acuerdo o no. No sé si sí, mas a verdad, yo pensaba que en Brasil la cuestión del clima era más, y de la protección del medio ambiente en general, tenía la sensación de que en Brasil estaba más desarrollada, mas no sé si estoy equivocada. Nosotros tenemos un desarrollo de las leyes, un desarrollo de la Constitución, un desarrollo de decisiones judiciales que son espectaculares, que son buenísimas. Pero cuando hablamos de elecciones, la parte ambiental no suele aparecer. No. No, no. El partido del medio ambiente... El partido no tiene muchos votantes, no tiene muchos electores. No hay mucha gente que ha sido elegida para proteger el medio ambiente en Brasil. Okay. Entonces, los debates que ocurren en el Congreso de Brasil muchas veces ocurren como una consecuencia de una conferencia de Naciones Unidas, pero no hay un verdadero debate, no hay una verdadera preocupación. Y cuando miramos los últimos años, las leyes que se han aprobado, la gran mayoría está disminuyendo la protección al medio ambiente. Incluso unas reformas constitucionales que han cambiado la Constitución, por ejemplo, para que se pueda admitir la crueldad con animales no humanos.
quando temos com manifestações culturais. Então, a política em Brasil, todavia, a democracia real em Brasil, é algo que me parece estamos lejos. Em França, me parece não tão lejos. Então, o juez não é o meio adequado, nem sequer o único meio. E em Brasil, nos parece que muitas vezes o juez é o único meio de fazer que a proteção ambiental seja levada adelante. Porque o executivo faz agora nada e o legislativo tampouco. Então, claro que estou simplificando muito as coisas, pero sim, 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 sim. Como eu. Sim, sim. Sim. Essa parte, não? Bueno, agora, a ordem do chat está Siddhartha e depois está Regina, depois Harrison. Então, eu gostaria que vocês falaram um pouquinho e despacito. Quer passar a vez, Regina? Depois você fala? Ou quer falar agora? Oi, professor, vocês estão me ouvindo? Sim. Oi, professor, só falo português mesmo. Muito bem. Boa tarde a todos. Não, eu só perguntei, foi uma pergunta assim, bem básica, né? Que esse debate na França, ele ocorre antes da lei entrar em vigor, né? E assim, no caso, aqui no Brasil, as audiências são públicas, passa na televisão, assim, em tempo real, né? E tem um grupo que acha isso muito positivo, porque dá publicidade, mas tem um outro grupo que acha isso muito negativo, porque sofre uma super exposição dos ministros, como se fosse, todo mundo sabe escalar, não sabe escalar a seleção brasileira de futebol, mas sabe escalar os ministros, assim. E, assim, eu também tinha uma curiosidade de saber sobre a composição dos ministros na França, assim, do Conselho de Estado. Eles são, assim, é uma indicação política? Como é que é lá? Ou eles são, assim, a nata do pensamento jurídico, assim? Porque aqui no Brasil também tem muito essa discussão da qualidade das decisões. Mas no tocante ao nosso sistema brasileiro, assim, eu particularmente eu concordo mais com o professor Pedro, aparentemente. Eu acho que o nosso sistema é bem desenvolvido, tem ações coletivas que não dependem de construção jurisprudencial, mas são um pouco exploradas. Assim. Era isso, professor. É interessante o que você diz, porque faz pouco tempo o ministro falou da possibilidade de fazer gravação das audiências. As audiências são públicas, mas a gente tem que ir lá, não? Mas na televisão é impossível imaginar. E fizeram uma proposição de gravação das audiências e os juízes foram muito em contra. Não querem estar gravados se acham que vai que isso vai meter a pressão sobre eles em seu trabalho e em geral acho que a gente não é a favor disso na França, não, de passar na televisão e para a justiça e isso. Então isso também não, que disse o professor Siddhartha, que nesse sentido a cultura é muito distinta. E também o que temos é uma diferença de funcionamento muito forte entre o que disse Pedro, o que dizias, entre os juízes administrativos, como o Conselho de Estado, porque eles têm formação de administradores, são muito perto da administração e fazem escola de administração, não escola de magistratura. E depois tem os juízes civis e penais, que eles vêm da escola de magistratura e que tem muita oposição em geral com o governo devido à separação de poderes. Mas o juiz administrativo, ele é mais cercano, mais perto do poder executivo. Isso é uma diferença importante da relação do governo, mas também dos cidadãos com esses dois tipos de juízes. Graças por
J'ai répondu aux observations qui avaient été faites, non? Oui, parce qu'à la fin, je crois qu'il y avait une question que je n'avais pas comprise. Non, non, vous avez répondu bien. Ah oui, d'accord. Oui. Ok. Okay. Oui. Et maintenant, on va, d'accord, c'est qui maintenant? Voilà. Harrison. Olá. Eu vou falar em português, vou falar lentamente, acredito que consegue compreender bem. Sim? Apesar que seu português, professora DFRI, seu português é muito bom. Bom, então. Nós sentimos aqui bastante compreendidos com a sua fala. Então, continuo fazendo pesquisa aqui. Ah, perfeito. Então, tá ótimo. Pelo menos eu consegui te compreender muito bem na tua fala. E eu parabenizo pela sua exposição, realmente muito rica, apesar de curta, mas rica em informações. Professor Siddhartha também, é um prazer conhecê-lo, finalmente. Eu vou pontuar minha fala em cima do que o professor Pedro mencionou, que eu percebi, né, eu achei interessante, como os juízes, e isso também pode ser percebido, de certa forma, no Brasil, como os juízes eles focam o debate na questão da competência e deixa a matéria em segundo plano ali. A discussão ambiental, a discussão climática, ela acaba ficando em segundo plano. E isso parece que fica mais evidente ainda no contexto francês, pelo que você mencionou. E outro ponto que é interessante é sobre esse diálogo das fontes que o professor Siddhartha também mencionou. O juiz que está relatando, né, o juiz que está à frente de uma ação que envolve um litígio climático, que é a DPF 708, sobre o Fundo do Clima, ele, na sua decisão, ele traz ali um chamamento a uma audiência pública com o intuito de formar ali o que ele chama de um relato oficial sobre o quadro ambiental, mais especificamente climático do país. E ele ressalta a importância de ouvir tanto pessoas engajadas na defesa do meio ambiente, quanto pessoas que tenham outros interesses, como, por exemplo, a questão da agricultura e por aí. Tem uma situação particular do nosso governo atual, onde houve um total desarranjo da política climática e ambiental do país. Por exemplo, salvo engano, a decisão de serviços florestais foi colocada a cargo do Ministério da Agricultura, que é assim, totalmente com interesses diferentes da proteção ambiental, como nós vimos. Eu até coloquei aqui no chat que a discussão ambiental no Brasil, quando a gente vai para essa esfera política, ela se concentra muito nessa discussão de desenvolvimento, de ver a natureza simplesmente como um bem a ser explorado, e isso fica mais acentuado ainda no governo atual, onde o ministro anterior do meio ambiente ele dizia claramente que a Amazônia era um recurso a ser explorado e que enquanto nós resistíamos a explorá-la, estávamos perdendo tempo e dinheiro. Então, é uma visão muito... Eu entendo que é uma visão muito ultrapassada, que remonta ali ao período dos anos 50, por aí. Mas, enfim, dentro dessa ação, ele ressalta esse diálogo de fontes, e aí ele reconhece que para essa matéria em específico, somente o Poder Judiciário ele não tem essa capacidade de decidir de forma isolada, de forma monológica, como o professor Siddhartha colocou, e que faz necessário esse diálogo. Por outro lado, esse mesmo ministro, em outra situação, que envolvia, salvo engano, a matéria penal, acho que era a respeito do julgamento da prisão, ouvir as vozes das ruas, em uma matéria que, naquele momento, eu entendi que era pertinente ouvir vozes das ruas, porque temos uma lei, temos um código que, enfim, caminha em outra direção. Mas é isso, são dois pontos que eu achei curiosos. Como, em que medida, essa discussão de competência se torna...
outro lado. Harrison, acho que tua internet deu uma oscilada. Foi ou foi a minha, gente? Eu acho que foi a minha, professor. Foi a minha. Acabei de Não, receber um tá tudo aviso. bem. Mas deu para entender? Ficou claro? Quer que eu repita alguma Deu, coisa? sim. Deu sim, deu sim. Qualquer coisa, Deu se o uma. Foi professor só uma puder pipocada. auxiliar. Pedro, moi, j'ai pas entendu la fin parce que ça a coupé, il y avait des problèmes de réseau. J'ai pas entendu les questions à la fin, D'accord. ni pour qui elles étaient exactement. Então, você colocou uma questão para ela no final? Ou não? Ou Isso, foi só uma é consideração? isso. Eu gostaria de ouvir mais da professora Deferri e do professor Siddhartha também, que eu acredito que é uma matéria pertinente também no Brasil. Em que medida essa discussão sobre as competências, né, da questão de harmonia entre poderes, da repartição, né, em que medida isso se torna um obstáculo para o enfrentamento do problema objeto das ações estruturais? Então, por exemplo, no caso ambiental, enquanto a gente está aqui discutindo a competência, de que forma isso se torna um obstáculo para decidir efetivamente sobre a matéria ambiental? Entendi, obrigado. Professeur Deferri, est-ce que vous avez compris Oui, j'ai compris, j'ai compris. D'accord. Je parle ou le professeur Siddhartha veut parler d'abord? Je parle. Vous parlez avant, bien sûr, et après, professeur Siddhartha, vous êtes notre invité. D'abord, é primeiro, não é isso, Pedro? Meu parco francês, pouco é. D'abord, okay. Professeur Deferri, et après, professeur Siddhartha. Não, da pergunta, só queria dar um exemplo muito ilustrativo de lo que você falou, que é uma lei de 2017 que é muito interessante, que é uma lei sobre o dever de vigilância, não sei se vocês escutaram falar, que obriga as multinacionais, as grandes empresas, a ter planos de vigilância para as ações de suas filiales, también de sus proveedores y etcétera, en todo el mundo. Entonces, por ejemplo, a empresa Total, a empresa francesa Total, tienen que justificar cómo protege los derechos fundamentales en el mundo entero, ¿no? Y esta nueva ley tiene una posibilidad, bueno, muy escasa, pero una posibilidad de reconocer la responsabilidad de la multinacional para los daños causados al extranjero y no en el territorio francés. Entonces, eso es muy innovador. Y tiene ahora un proyecto de tratado en la ONU, no sé si escucharon hablar. Entonces, esta acción, o sea, esta ley abre una acción para las ONGs para que puedan ir al tribunal para que condene la empresa que no hace su plan de vigilancia. ¿Vos sí me entendés, no? Sí. Y ahora hace 2 años que tuvo un debate y la ley es del 2017, ¿no? Mas ahora en a final del 2021, las únicas decisiones que tenemos es solo sobre el tema de saber si la competencia es del juez civil o del juez comercial. Y se ve que nadie, que todo eso fue como un obstáculo organizado por Total y sus abogados para que el juez no se pronuncie directamente sobre el fondo del plan de vigilancia que ellos habían publicado y también para asegurarse que fuera el juez comercial el que iba a ser competente porque se sabe que es mucho más cercano a los intereses de las empresas que el juez civil. Entonces, me parece que sí, que este caso es una ilustración muy fuerte de que você mencionaba, ¿no? De competencia como obstáculo para examinar las verdaderas cuestiones que se plantean ante el juez. Afortunadamente, creo que no es siempre así y que también tenemos jueces valorosos que directamente van a responder al fondo de las acciones. Merci. Pedro, agora eu posso comentar, né? Sim, Siddhartha. Só vejo. Queria dizer primeiro para o Harrison que, assim, eu falar qualquer coisa de ambiental perto do Pedro, eu fico morrendo de medo,
porque o Pedro é um dos maiores especialistas no país, então eu vou, sabe aquela estratégia de autocontenção para não falar besteira? Então eu já parto desse lugar e, assim, se eu falar alguma besteira, eu já peço desculpas previamente ao Pedro por isso. Mas eu queria analisar um pouco essa questão, essa provocação que você fez, à luz de uma colocação que o Pedro fez no início da aula, da separação de poderes ser rígida, né? E eu acho que isso se deve muito à forte influência no direito administrativo brasileiro do direito administrativo francês, que tem essa tradição de uma separação rígida dos poderes, de um controle jurisdicional, como acho que foi a Aline ou a Regina que falou, né, que é prévio, não é posterior. Então, acho que o primeiro ponto é isso. Mas eu acho que ao lado disso foi crescendo um certo processo de americanização do direito brasileiro também, que você colocou, de pensar a separação de poderes numa lógica não de separação rígida, mas de freios e contrapesos, o próprio artigo 2º nesse sentido. E a reflexão que eu fiquei fazendo em cada uma dessas etapas é por que, para além dessa questão eleitoral e da baixa presença do Partido Verde, como Pedro colocou, nas eleições, a dificuldade de ganhar eleições, ter cargo, a morte do Sirkis, acho que enfraqueceu um pouco a causa também. Enfim, o Gabeira ainda é uma referência muito importante e conhecido nacionalmente de longa data, e você pega cada questão dramática em matéria ambiental, tem um parecer dele como deputado, goste ou não, concorde ou não, assim, ele tem uma atuação constante durante os anos. E aí o que eu queria refletir é, nessa chave de ação estrutural, por que você, por exemplo, não tem um ministro no Supremo que seja especialista em ambiental? Eu acho que nunca, a gente nunca teve. Você vai no Ministério do Meio Ambiente, o Salles é um antiambientalista. Você vai no direito internacional, poucos professores trabalham no direito ambiental internacional. O professor Sidney Guerra, por exemplo, trabalha essa questão. A Luísa Deschamps está fazendo mestrado lá em Direito da Cidade, que é formada em geografia também. Então, assim, eu acho que tem uma mudança cultural e uma mudança nas instituições que a gente precisa refletir e pensar para que isso ganhe força. E eu acho que indo um pouco, assim, digamos assim, da ONU, do sistema interamericano, para o plano interno, essas três instâncias têm que cooperar. Quer dizer, que eu saiba, o Pedro pode me corrigir se eu estiver errado, não existe uma organização internacional específica para o meio ambiente. O que existe é o plano da ONU para o meio ambiente, que inclusive elegeu a última década, a década para pensar o direito internacional das catástrofes. Tem uma resolução, tem um escritório nesse sentido, e como monitorar esses impactos. E a gente viu essas catástrofes aumentando ao longo do tempo. Agora, o diálogo com o escritório que faz isso em relação a cada uma das cidades e construir uma cidade resiliente para lidar com esse impacto ainda é muito baixo, e a gente precisa formar mais advogados, mais administradores que façam esse diálogo com essa agência da ONU, e talvez fortalecer, pensar em uma organização internacional como a gente tem, não sei, para a saúde, como a gente tem para o comércio. Já se fala numa Carta da Terra, o Ferraioli, o Val adora pontuar isso, tipo, por que não pensar uma organização nesse sentido? Então, essa é a primeira reflexão. Uma segunda reflexão que me ocorreu foi o seguinte, foi a provocação que eu fiz no início. Será que o sistema interamericano é um espaço de luta só por direitos humanos de pessoas? Em que medida o meio ambiente pode ser pensado nessa chave como direito humano e o sistema interamericano pode ser objeto de luta? Isso é um tema muito recente. Você tem uma opinião consultiva 23, a gente está agora na 28, quer dizer, da ordem do dia, acho que saiu ano passado essa opinião consultiva, e uma das pontos que ela defende é o seguinte: geralmente, quando você tem um crime ambiental, quem é mais impactado é o grupo vulnerável. Então, é difícil separar dano ambiental de dano às pessoas. E é nessa chave que o sistema interamericano tem trabalhado a questão ambiental. Por exemplo,
dois casos concretos muito potentes. O primeiro caso foi o caso Nossa Terra versus Argentina, onde essa mudança aconteceu também no ano passado, e tem um dano ambiental ali a povos originários por uma construção de projetos e concessões lá do Estado, sem a consulta prévia dos povos originários. Então, veja, geralmente, quando o dano ambiental que chega na comissão e na corte envolve violação de direitos de povos originários de base indígena. Então, essa é uma questão para refletir também. É, um caso assim, mais palpável que me ocorreu, mas que eu não vi chegar até a comissão, foi, acho que alguém colocou até aqui no chat, o crime ambiental que aconteceu com Mariana e Brumadinho. Por exemplo, os Krenak, que viviam ao lado do Rio Doce, ficaram sem pescar, caçar, plantar. Quer dizer, esse caso é um caso que eu imagino que, se não foi, vai chegar na Comissão Interamericana. Mas a atuação ainda é muito comedida, porque se estava discutindo se podia ou não debater esse tema lá. Então, tem uma omissão aí também do sistema interamericano nessa agenda, que a gente precisa empurrar o sistema numa direção mais progressista. Tem casos antigos, tipo o caso Mayagna Washingni, que construíram a madeireira dentro da terra indígena. Ele falou, ó, você está danificando o projeto de vida dessa comunidade. Você está danificando a propriedade coletiva. Então, se interpretou de uma outra maneira. Tá para sair como livro, em breve, uma dissertação da UERJ, do Jean, muito boa, que mapeou todos os casos de ambiental nos sistemas de proteção interamericano, europeu e africano. Então, tá para sair em breve. Quando sair, eu mando para vocês. Ficou muito bom o trabalho. Avaliei a dissertação, tá bem legal. Então, esse é um ponto interessante. Quer dizer, o sistema interamericano ainda falha nesse processo. E eu acho que o caso que fica aqui, né, de pão de fundo, deve estar na língua de todo mundo, é Belo Monte. Porque teve um pedido de cautelar para a Comissão Interamericana. Salvo engano, os caiapós e as tribos morreriam ou desapareceriam porque uma larga área seria alagada, e foi o que aconteceu. E o Brasil parou de mandar recursos para a comissão e para a corte, chantageando o sistema de cortar verbas. Isso ainda no governo Dilma. Você vê como o Brasil não é para principiante, que quem retoma o pagamento é o Temer. Não dá para compreender, assim, esse país é imprevisível. Mas, do outro lado, se deferiu a medida que a cautelar falou, você tem que pensar num plano de ação de como vai proteger essa população originária. Tem o projeto de desenvolvimento, de gerar energia elétrica, ok, há uma exceção aí, mas a decisão não foi publicada. Então você tem uma nota de um parágrafo, mas você não sabe efetivamente o que foi debatido entre a comissão e a corte, porque o primeiro relatório é sigiloso e não houve um relatório público. Então, assim, é uma crítica constante. Quando a gente vai para o Brasil, eu vou me autoconter um pouco, porque o Pedro está aqui, aí eu fico mais com medo. Mas eu queria fazer algumas provocações para ouvi-lo mais, assim. Por exemplo, nesse caso de Belo Monte, o parecer do Ibama foi atropelado pelo ministro do Meio Ambiente à época. Quer dizer, o próprio Ibama não tem uma independência técnica em relação ao ministério. Se você vai para os Estados Unidos, você tem uma agência reguladora que é a EPA, Environmental Protection Agency. E aí? Tipo, por que não transformar a questão ambiental numa agência reguladora? Isso é uma questão que me intriga. Por parte. Então, essa é a primeira que eu quero ouvir. Tá. Segunda que eu quero te ouvir. Esse desenho do Ministério Público é muito autoritário, né? Eu acho que ele dominar ação penal e tutela coletiva faz com que o perfil de atração dos membros do Ministério Público sejam penalistas punitivistas. Então, e eu falo isso assim, do seguinte lugar, olha, Pedro, que curiosidade. Quando eu era estagiário, eu fiz prova para o Ministério Público Federal. Mas eu era um ser meio estranho, porque eu não gostava tanto assim de penal, não. E ambiental conhecia pouco. Tive aula até com Madeira, enfim, de ambiental. E aí passei em quinto lá, e eu podia escolher um lugar onde eu ia ficar, porque eles iam distribuir na ordem. E aí tinha assim, o primeiro, penal, o segundo, penal, o terceiro,
penal, quarto penal. E chegou minha vez, eu, ambiental. Eu fui pro setor ambiental. Todo mundo me olhou e pensou assim, é maluco. Então, assim, aquilo me chocou muito, sabe? E eu acho que talvez esse modelo de defensoria del pueblo que a gente tem na América Latina seja mais promissor no sentido de pensar um espaço próprio para a tutela coletiva com uma outra dignidade, com instituição, com pessoas com perfil de direitos humanos, de direitos transindividuais, que o Pedro já lembrou aqui do artigo do CDC. Isso é uma questão que me preocupa. A professora Carolina Cirilo tem feito uma tese sobre esse desenho autoritário do Ministério Público e está muito interessante, assim, deve sair lá para março, abril. Então, essas reflexões saem um pouco dessa tese dela, mas eu concordo 200%. Então, isso é uma questão também. E última, que você falou a questão federativa, concentração, né? Eu acho que tem um federalismo que sempre se propôs cooperativo no texto, mas você continua com a prática, desde a ditadura, de concentração na União. Essa é uma crítica que os constitucionalistas fazem há 30, 40 anos, né? Como diria Marco Antônio, mais velho é que andar para frente. Eu adoro essa expressão, mais velho que andar para frente é muito bom. Mas, enfim. E aí, eu acho o seguinte, você vai, desce no ente federativo, a FEEMA, do Estado, ou a SERLA, e a Secretaria do Meio Ambiente do município, também não tem essa independência, também está precarizada. Eu me lembro que a gente cobrava que o IBAMA mandasse os laudos dos crimes ambientais, etc. Tinham 50 fiscais para o Estado inteiro, 25 tinham sido presos na época que eu estava estagiando. Então você tinha 25 para o Estado inteiro. Como é que você vai conter o dano ao meio ambiente? Então isso que o Pedro falou, quer dizer, a lei é muito avançada, as decisões são muito progressistas, mas você tem esse déficit na política pública para combater. Então, como melhorar essa cooperação entre a secretaria municipal, estadual, federal, e como talvez pensar, né, uma agência reguladora para o meio ambiente, uma organização internacional para o meio ambiente? Eu acho que tem muito a avançar para que essa institucionalidade ganhe força. Então, assim, é muito mais um olhar de direito constitucional de pensar e repensar os desenhos das instituições do que o conteúdo em si do direito ambiental. Então, mas essa provocação, assim, que eu queria ouvir o que o Pedro pensa a respeito disso. Assim. Ah, maravilha, querido. Então, assim, primeiro, nem tanto mestre, né? Eu não sou essa referência toda, né? Eu tô buscando meu lugar ao sol, né? Sou apenas um jovem rapaz latino-americano. Né? Sem cabelos brancos. Tá produzindo há 10, 15 anos aí, Pedro. Para de ser mentiroso. E também a recíproca é verdadeira. Quando eu vou falar do direito internacional, eu tenho todo um receio de não falar nenhuma besteira. Mas uma discussão importantíssima, e nessa discussão a França ocupa um papel de destaque, é a discussão do direito internacional ambiental. Tem obras que são referências, né? Tem um professor histórico, né, que já faleceu, que é o Alexander Kiss, o livro dele ainda é publicado. Eu tenho esse livro, inclusive, é atualizado por outra pessoa. E tem outras obras que eu li quando eu estava lá na França, enfim. Mas o grande debate, ou talvez um dos grandes debates, é a fragmentação do direito internacional. Ou seja, se essa tática de ter muitos tratados com temáticas específicas, se isso leva a uma... Até que ponto isso leva a uma efetividade e até que ponto essas agendas não conversam como deveriam e também os recursos são escassos. Então, hoje, o Acordo de Paris, quando ele saiu, uma das preocupações era abarcar no texto essa integração entre as agendas da biodiversidade, dos povos originários, da proteção da floresta, a pauta da justiça climática aparece ali. Isso, acho que a justiça climática é bem assim, bem ampassando, mas as florestas têm um artigo próprio, aí a questão dos povos tradicionais aparece, dos povos originários.
Então, esse é um grande debate. Né? E em paralelo a isso, essa tentativa de se criar um tratado central que agregue essas agendas internacionais e que poderia dar ensejo a uma agência ambiental internacional, essa também é uma discussão que corre, que é uma disputa conceitual, se vai ou não vai, ou não vai. E aqui também a França também tem um destaque, porque a Associação Internacional de Direito Ambiental, que tem o nome em francês também, que tem como um dos seus professores o professor Michel Prieux, propôs, né, e inclusive o Macron se comprometeu a levar essa proposta para as Nações Unidas, um pacto mundial pelo meio ambiente. Le pacto mundial pour l'environnement. E eu, por acaso, eu estava lá quando lançaram oficialmente essa proposta. Então, estava lá o Ban Ki-moon, o Macron, o Arnold Schwarzenegger, né, que além de ser um ator muito famoso, ele também foi um governador interessante na Califórnia, né, em relação às questões ambientais. Então, isso é um debate. Né? Assim como aqui no Brasil, criar uma agência independente também é um debate. E nós temos um professor que é especialista nessa questão do federalismo, e principalmente em relação ao licenciamento, que é o professor Tauden Farias. Né, porque ele debate a questão da lei complementar 140, que distribui as competências e tudo mais. Mas o nosso tempo já está um pouco avançado, eu não quero entrar muito nisso, mas é claro que o problema do federalismo está nesse pacote, né, da realidade brasileira. Os municípios não têm verba, os estados estão mal estruturados e recai tudo sobre a União, que também não está estruturada, e aí nada acontece. E aí o enforcement é nenhum, é muito pouco, né? A Mission Louvre, pas du tout, né? Então, a gente tem leis muito boas e a implementação, a Mission Louvre, é nenhuma, é muito pouca. E aí dependemos muito do judiciário. Essa é a minha visão, mas simplificando muito essa história, que eu queria ouvir ainda quem ainda não colocou, João Pedro, Daniel, Fernanda, que ainda não falaram, se quiserem falar, agora é o momento. Oi, professor. Pode falar? Sim, pode, à vontade. Se for falar, eu vou mudar de área, não vou ficar só na ambiental, né? Não, fica à vontade. Eu vou fechar a câmera um instantinho aqui, que eu tô com um probleminha técnico, tá? Mas eu tô te ouvindo. É. Pode falar, por favor. Boa tarde a todos. Em relação ao que o professor Siddhartha falou, eu concordo em relação a essa questão do Ministério Público, principalmente o Ministério Público Federal brasileiro, isso é um problema. E até hoje você tem muitos procuradores, e eu posso falar isso com propriedade, porque eu os conheço há pelo menos 10 anos, né? Então estou direto com eles. Você mistura muita matéria, são os mesmos procuradores de tutela coletiva, são aqueles que trabalham com criminal, e às vezes o sujeito não sabe nem o que ele está fazendo ali no meio de campo, isso atrapalha bastante. Eu queria também falar... porque o professor Siddhartha sabe bem disso, né? Até porque eu quis trabalhar sobre isso e eu sou um fã do que ele escreveu com o Davi sobre o estado de coisas inconvencional. Eu acho que foi muito bem, essa ideia foi muito boa. E sabemos também que nós já tivemos debate nas nossas aulas, né, professor? Sobre a necessidade de ter novas decisões, mas à época o artigo foi escrito, teriam, evidente, novas decisões depois disso. Eu pude escrever recentemente na disciplina do professor Siddhartha uma análise sobre o estado de coisas inconstitucional, sim, no sistema penitenciário brasileiro, especialmente no sistema Fluminense, no Rio de Janeiro, mas analisando sobre o viés da pandemia do novo coronavírus, a ideia do Covid-19. Por quê? E principalmente no estado do Rio de Janeiro. Fazendo uma pesquisa de campo, no sistema penitenciário fluminense, e trabalhando bem esse artigo que foi publicado pelo professor Siddhartha com o Davi, aqui eu não vou repetir tudo que foi dito aqui para não ficar extremamente repetitivo. A gente chegou a uma informação que no começo da pandemia, bem no começo, no ápice da pandemia no Brasil, a secretaria, na antiga gestão, ela se recusava a prestar qualquer tipo de informação ao Ministério da Saúde, ao governo do Rio de Janeiro, sobre o número de pessoas que foram contaminadas. Isso é um dado oficial. Ela suprimia ou dava informações que não eram verídicas.
sobre o número de pessoas contaminadas, ou seja, não eram só os presos, mas também os agentes penitenciários, naquela oportunidade, que estavam contaminados ou que vieram a óbito. E em relação aos presos, ele informava sempre a mesma questão. A secretaria dizia, olha, o número de presos que veio a óbito é X, mas a causa é desconhecida. Então, sempre era a causa desconhecida. Isso já mostra também um estado flagrante, um estado de coisas inconstitucional no sistema penitenciário fluminense, né, e de uma forma global. Se a gente analisar que são 50 mil presos no Rio de Janeiro, basicamente 50 mil presos, é muito difícil você presumir que teria 50 mortes. E com origem desconhecida. Então, isso é um dado muito grave e o próprio Ministério Público Estadual teve que intervir junto com a Defensoria Pública de Tutela Coletiva para prestar essas informações. Ao passo que o CNJ mensalmente está apresentando relatórios mensais sobre o número de agentes penitenciários, eu até trouxe isso nesse artigo, professor Siddhartha, com gráficos de agentes penitenciários no Brasil inteiro, presos que vieram a óbito por Covid e foram contaminados, de cerca de 715.600 presos. Então, isso é um estudo bem completo, CNJ, é um dado oficial, isso está disponibilizado na própria plataforma do CNJ. Bom, esse seria um ponto. Aí aqui eu separei também que, por exemplo, em 1º de abril de 2021, parece até brincadeira, no dia da mentira, né? A Secretaria de Administração Penitenciária informou por intermédio de boletim que até aquela data, 505 apenados, cerca dos 50 mil do sistema penitenciário, testaram positivo para a Covid, sem esclarecer o número de mortes. Isso é oficial, está no site do governo do Rio de Janeiro. Então, não tem origem do número dessas mortes, o que beira um absurdo, que é basicamente aquilo que o Estado brasileiro, na Corte Interamericana, não cumpre as decisões, daquela falta do efeito vinculante das decisões na Corte Interamericana. Bom, aqui eu também tenho um estudo recente do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, em que teve uma audiência pública com os ministros do STJ, falando da necessidade de uma reeducação dos presos e para a gente analisar medidas para reduzir a população carcerária, porque, como foi dito aqui, é uma triste realidade do sistema penitenciário como um todo, que ainda está sob a superlotação, com falta de higiene básico e essas questões. Eu trabalho aqui também a questão do Daniel Sarmento, que é trabalhado também pelos professores. Trago a questão da Corte Constitucional Colombiana pela violação maciça de direitos fundamentais, e aí também são trabalhadas essas ideias. Tem aqui também alguns pontos importantes. No Rio, o Tribunal de Justiça chegou a editar um ato normativo, que foi o 04-2020, que instituiu inclusive o RDAL, que era o sistema de urgência. E aí, à luz da resolução do CNJ, 62, de 17 de março de 2020, que fala da recomendação aos tribunais para evitar ao máximo a decretação de prisões preventivas ante o estado de Covid-19, é o estado que a pandemia que assolou o mundo como um todo, e para evitar ao máximo prisões novas, e as prisões só deveriam ser decretadas para casos estritamente necessários, aqueles casos que envolviam grave ameaça ou violência, os crimes mais bárbaros. Não poderia haver substituição. E observando as normas sanitárias, né? E aqui eu trago aqui um dado recente, 15/10/2021, que o CNJ apresentou um monitoramento quinzenal dos casos de contágios e mortes por Covid-19 nos sistemas prisional e socioeducativo, categorizados entre servidores e pessoas em privação. O levantamento foi feito a partir de informações provenientes de diferentes fontes do Poder Executivo, Judiciário, Estadual, incluindo dados repassados pelos Grupos de Monitoramento e Fiscalização do Sistema Carcerário, GMFs, boletins epidemiológicos de secretarias estaduais e dados informados ao Departamento Penitenciário Nacional, o DPEM. Esse foi um importante subsídio para guiar as ações do Judiciário no contexto da recomendação 62 aprovada pelo CNJ. Eu lembro também a história de um habeas corpus coletivo que foi julgado recentemente pelo Supremo Tribunal Federal, foi até objeto de audiência pública, e eu sou um dos impetrantes desse habeas corpus coletivo, junto com o defensor Eduardo Newton, aqui do Rio de Janeiro,
por conta das violações também maciças a presos, e nesses casos específicos eram presos negros da periferia e que eram responsáveis aos cuidados de crianças. A gente mantinha e ainda mantém homens que, por exemplo, são os únicos responsáveis pelas crianças e estavam presos preventivamente, por conta da cor da pele, pelo status social e por decisão do ministro Gilmar Mendes, foi recomendado o reexame, a realização de audiência pública, a expedição de ofício aos tribunais para reexaminar essas questões. Bom, caminhando aqui mais para frente, eu falo também... Né, de acordo com essa pesquisa, o que eu achei interessante foi que, no estudo apresentado pelo CNJ, do total de testes realizados, não foi nos 715 mil presos. Em 361.534, tem-se o relato de 66.846 casos confirmados de Covid-19, sendo que com 288 óbitos registrados. De tal maneira que a região sudeste, a gente analisando o Rio de Janeiro, ela comporta 44,1% desses óbitos, só em relação aos presos, ou seja, um número bem gritante em relação às outras regiões do Brasil. Aí aqui eu também lembro também o Estatuto de Roma, que é bem trabalhado, que fala das práticas que são consideradas genocidas. E essas pessoas privadas da liberdade, nessas condições, que podem ser consideradas análogas a torturas físicas e psicológicas, a gente pode atribuir uma prática de genocídio. E pode atribuir a quem assina os mandados de prisão e submete essas pessoas ao cárcere. Que só quem milita nessa área sabe como que é difícil para uma família. E aí tem uma questão até que eu gosto de falar, né, professor Siddhartha, já falei várias vezes, que se a gente for pegar os homens que são presos, a mulher, a esposa, a mãe sempre está lá, nos dias de visita. Mas se a gente for para o outro lado, para as presas, isso não se repete. É muito difícil as presas receberem visita dos homens. Isso ocorre muito no sistema penitenciário brasileiro. E não se sabe. Lógico, é um machismo, né? Mas, enfim, isso é comum, isso é habitual. Eu lembro também que, recentemente, teve uma entrevista do ministro Luiz Roberto Barroso, que João, a gente trabalha bem também, e ele fala que... Só te cortar um pouquinho. Vou te pedir para você tentar fazer um fecho aí, que eu estou vendo que você está passando por todo o texto aí, mas pelo avançado, vou pedir para você fazer um acabando, fecho. Já estou acabando. Okay. Só ia citar que o ministro Luiz Roberto Barroso recentemente falou que o sistema penal brasileiro, perversamente, de uma maneira geral, é feito para prender um menino negro e pobre. Bom, eu peguei aqui também um artigo recente de uma revista médica científica que fala dos grupos de risco de doenças crônicas respiratórias no sistema penitenciário também. E, bom, basicamente era isso. Ia falar da DPF, meu professor Siddhartha já falou, dos julgados recentes. E aí eu lembro também que ele citou da unidade prisional do Rio de Janeiro, que o STJ recentemente aplicou a pena do cômputo em dobro, porque era considerado que se aplicava a pena em situação ruim, né? Então foi aplicado, foi até o ministro Reinaldo Soares da Fonseca que deferiu esse pedido para aplicar a pena em dobro. Então basicamente era isso. Desculpa, eu extrapolei o tempo, né? Mas tentei falar o máximo que eu podia. Não, tá tudo bem, eu te agradeço pela tua contribuição, é porque a gente já está no teto da nossa previsão, né, de 2h30. E eu não sei se a professora DFR tem um compromisso, pode ser que sim, então eu não quero avançar no horário. Então eu queria agora pedir, né, a ideia era até que nós pudéssemos fazer mais, mas tudo bem, mais debates, mas isso só mostra como... O tema que nós estamos debatendo hoje, né, ele é tão importante, né, tem muita coisa para falar, para debater, e a gente vai fazer outros eventos, outras reuniões, espero que no futuro presenciais, né, que a gente possa se encontrar presencialmente. Então, eu queria pedir para os nossos convidados, né, a professor Siddhartha, a professora De Ferri, que façam uma consideração final, se quiserem... fazer algum comentário final para que nós possamos encerrar. Eu já vi que várias pessoas saíram também por conta do avançado da hora,
E eu acho que realmente a gente precisa caminhar para uma conclusão hoje com um gosto, um sabor de quero mais, né? É sempre bom ficar esse gosto, essa vontade de querer fazer mais, que a gente organiza outro. Mas acho que hoje a gente já debateu bastante, aprendeu bastante. Queria agradecer muito a vocês. E eu acho que, de repente, para o Siddhartha poderia fazer suas considerações, breves considerações, depois professora Maria de Ferri também, e depois a gente faz um fecho. Né? Queria só comentar pontualmente duas coisas que o João colocou. A primeira, essa decisão do STJ me gera sentimentos contraditórios, que por um lado é um alívio que a pessoa que está sofrendo ali no presídio tem um cumprimento de pena acelerado, né, para sair logo daquele sétimo círculo do inferno, né, do Dante, que virou as penitenciárias, mas por outro, me deixa meio indignado de você achar que você pode deixar a pessoa lá descumprindo toda a legislação de execução penal. E, em certa medida, esse tipo de decisão valida a tortura que acontece ali. E eu acho que a gente tem que pensar em ações estruturais para mudar esses espaços, né, para ser câmaras de que as pessoas saiam mais humanas de lá e não com sua humanidade diminuída por práticas sem acesso à água, ventilação, cama, esgotamento, o dito a trabalho, assistência religiosa. Você falou do racismo, por exemplo. Nem a comissão, nem a corte interamericana trabalharam os padrões. Por exemplo, tem um livro do Sidney Nogueira que fala da intolerância religiosa na questão prisional. Um pastor consegue atender o seu fiel dentro do presídio. Uma mãe de santo e um pai de santo, não. Então, isso é uma questão que a gente tem que repensar esses espaços, que eu acho super importantes. Então, assim, as ações estruturais acho que são centrais. Nesse sentido, sua fala me preocupou muito nisso. Isso que você falou também das ações na pandemia, etc., foi muito bom você trazer os dados. Tem uma ação do IDD, que é o Instituto de Defensores de Direitos Humanos, sobre isso. Se tiver interesse, não sei se você já conhece, tá, aprofunda lá. E eu queria sair daqui também estimulando que a gente repensasse não só a questão do estado de coisa incondicional nos presídios, tem muitas condenações no sistema interamericano, mas também em matéria de violência policial. Tem o Daniel Lozoya, que resistiu aqui até o final, participou da audiência no Supremo também, com uma contribuição muito bacana sobre isso. Agradeço ele resistir heroicamente até o final, às 2h30. E eu acho que a gente tem que pensar mais estudos sobre segurança pública e que ações estruturais a gente pode tomar, porque 10 casos do sistema envolvem o Rio de Janeiro e a gente está sempre vendo na mídia massacres e mais massacres, como aconteceu no Salgueiro, como aconteceu no Jacarezinho. E eu acho que, assim, quando a gente vai para um âmbito do mestrado e do doutorado, a gente tem um privilégio muito grande. Geralmente, a maioria que consegue chegar no mestrado ou doutorado não vivencia na pele, e aí a ambiguidade na pele, né, os problemas de segurança pública. Então, acho que esse é um tema central para o país e para o Rio de Janeiro, e a gente precisa refletir mais sobre isso e as ações estruturais que a gente pode enfrentar nesse sentido. E o meio ambiente não está descolado dessa questão. A gente falou da eliminação da força-tarefa, do órgão que existia dentro do Ministério Público, e como que isso também, os recursos que vão para a milícia e essa guerra entre milícia e tráfico e polícia e uma relação, uma mistura muito complexa, sai um pouco daí, porque a fonte do recurso para essa guerra particular não é só o tráfico, é domínio de território, é o preço do gás que é mais alto, é o prédio que é construído por um valor burlando a licença ambiental. Então, ficou mais sofisticado esse domínio do território e a gente precisa pensar nesse tema para redesenhar as instituições para que elas sejam compatíveis com o Estado de Direito. Então, assim, a provocação do João mexeu muito comigo nesse sentido. Assim. Mas só, no final, assim, agradecer
o Pedro, adorei, assim, estar aqui, estava meio tenso, estava meio com medo, assim, eu falei, ah, meu Deus, vai falar alguma besteira ambiental, pronto, estou descredenciado. Uma brincadeira de lado, adorei ouvir a Mary Ann também, e é isso. Teve um outro ponto que eu esqueci de falar. Você fala muito bem o português, viu? Adorei, deu para entender tudo, foi maravilhoso. Falou da audiência de custódia, tem aquela reclamação constitucional do Fachin determinando que todos os presos em todas as modalidades no Rio sejam submetidos à audiência de custódia, por recomendação da corte, inclusive. Maravilha. E, Siddhartha, você foi ótimo, né? Eu te agradeço muitíssimo. Agora vamos ouvir a professora, professora De Ferri. Sim, obrigada, Pedro. Minha conclusão vai ser mais curta, porque tenho medo de dizer coisas erradas sobre o que entendi da conferência, não? Sim, o que eu disse, mas não sei se entendi tudo bem, então vou favorizar a prudência e a precaução, não? Como princípio de precaução de direito e meio ambiente. Então, as ações estruturais, o que eu escutei, são de formas distintas, não? De um lugar para outro, e também em um mesmo lugar pode ter formas distintas, mas o mais importante é que sirva de ferramenta para fazer evolucionar as políticas públicas e também para proteger os direitos fundamentais, não? Que o Estado não sempre respeita o poder executivo. E também porque não agora também, mas em grandes empresas ou as pessoas privadas que também fazem violações e as ações estruturais também vão entrar, acho que vai entrar também nesse mundo na Europa, acho que no continente americano já conhecem mediante as ações de grupo este estilo, não, de ações. Então, foi muito interessante e creio que, se entendi bem, pode ser que tenha algumas ideias para trazer para a França de falar e também, obviamente, como agora as ações estão recém começando, vamos buscar modelos e exemplos, e acho que o Brasil e Latinoamérica em geral também com os países que têm a ação de amparo, são muito bons exemplos que temos que seguir, por lo menos no jurídico. Então, te agradeço muito por a invitação e a tua disposição. Se seguem fazendo conferências por vídeo, la podemos fazer quando estemos em França também. Ah, merci beaucoup, un fort encore. Ah, muito obrigado, professora Mariana De Ferri, pela sua presença, pela sua contribuição. Agradeço muitíssimo, nós vamos manter esse canal em aberto, né? Eu preciso melhorar um pouquinho meu francês, mas vamos manter esse canal em aberto para podermos falar em espanhol também. Sim. Minha saudação cordial, meu cordial abraço a todos os membros do CERDOR, do CRIDO também, um abraço a todos. Agradecer muito a você, ao Siddhartha, fantástico, como sempre, Siddhartha, a gente tem muita bola para trocar, muita coisa para trocar. E a vocês que ficaram até o final, então, obrigado, Alisson, Regina, Daniel. Então, vou encerrar por aqui. Sim. Um abraço.